A Caixa está sempre de olho nas necessidades do agro e, por isso, vai participar de diversas feiras em 2024, espalhadas por todas as regiões do Brasil. São linhas de crédito para custeio de despesas da produção, como os gastos com insumos e defensivos agrícolas, crédito para compra de máquinas e equipamentos e muito mais. Acompanhe nossas publicações e veja as feiras que contarão com a participação da Caixa. Caixa é por você, é por todo o Brasil. Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Uma marca brasileira, uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS. Jogando juntas pelo futsal brasileiro. A fase de classificação já passou, hoje é mata-mata, perdeu, tá fora. E para um primeiro jogo que eu espero que seja um jogo espetacular entre as equipes do Stein Cascavel e do Femalho Futsal. Boa tarde, Otávio Bocão. Muito boa tarde, Breno, boa tarde a todos que nos assistem aqui no nosso futebol na CBFS TV, nessa Supercopa Caixa Feminina, que é um espetáculo. Chegamos no penúltimo dia, no qual amanhã saberemos a campeã que vai nos representar na Libertadores. O fato é que as equipes que chegaram, talvez, óbvio, que chegaram por merecimento, né? Mesmo que Londrina e Taboão da Serra tivessem exigido demais pelas suas respectivas
desempenhos, né, pelos seus respectivos desempenhos na competição, o aspecto emocional vai prevalecer um pouquinho agora. É, evidentemente que a gente sabe que é uma semifinal que pode ser decidido em detalhes que você não pode errar. Falaremos um pouquinho mais daqui a pouco. Temos muito assunto para falar. Agora eu vou lá para a quadra, à beira da quadra, meu parceiro Lucas Mendonça, com informações, os bastidores, o ambiente, para essa primeira decisão do dia. Boa tarde, Lucas Mendonça. Muito boa tarde, Breno Monsef, muito boa tarde, Otávio Bocão, muito boa tarde você ligado aqui na CBFS TV e também no nosso futebol. Ó, tô aqui na beira dessa quadra maravilhosa montada, toda a estrutura montada aqui no ginásio poliesportivo Avelino dos Reis, o nosso Guarandizão em Campo Grande, capital do Mato Grosso do Sul, para um grande jogo hoje, dois grandes confrontos da semifinal. Olha, Femali e a equipe da Stein têm feito grandes confrontos nos últimos anos, incluindo o ano passado, né? O ano passado, vale lembrar, a equipe da Femali eliminou a Stein na Copa do Brasil pelas quartas de final e não perdeu. Jogando no tempo normal, a equipe da Femali não perdeu para a equipe da Stein. Foram quatro jogos com uma vitória da equipe da Femali, 2-1 na Copa do Brasil. Lá foi 1-1 e quebrou essa hegemonia aí, pelo menos na Copa do Brasil, deu o Femali. E nós tivemos também os jogos, né, na Copa Mundo, aqui mesmo, em Campo Grande, em 2022, as duas equipes sediaram, né, fizeram a grande decisão da competição e quem venceu foi a Stein, assim como no ano passado. Então, a gente percebe o embate entre essas duas equipes, muito grande a rivalidade que está se aflorando. No ano passado, vale lembrar aí a questão dos números, né? Nós tivemos 2-1 para a Femali na Copa do Brasil, jogo de ida. Na volta lá no ginásio da Neva foi 1-1. Aí na Liga Feminina de Futsal, placar de 2-2 também lá no ginásio da Neva. E também na competição que tivemos da Copa Mundo, foi 1-1 no tempo normal. E aí a equipe da Stai saiu vencedora nos pênaltis. Aqui em Campo Grande, no ano anterior, em 2022, deu Stein 1-0, então bicampeão da Copa Mundo, equipe da Stein em cima justamente da Femali. Então a expectativa é muito grande, é muito boa para que a gente consiga aí ter um grande confronto entre essas duas equipes. E olha, vale lembrar só pra gente finalizar que a equipe da Femali não conta com a Pelé, né? Que se machucou, teve uma entorse no joelho, a gente não sabe a gravidade da lesão, vai esperar chegar até a cidade de Chapecó para ter mais exames, mais avaliações. E também a Rafa, capitã da equipe, desfalca o time pelo segundo cartão amarelo, então não entre quadra. Com vocês, Breno e Bocão. Valeu, Lucas Mendonça, beira da quadra com as informações pra gente. Estão dois desfalques importantes pra equipe do Femali, meu parceiro Otávio Bocão. A Pelé, a gente lamenta pela lesão, né? A Rafa foi uma questão disciplinar, faz parte do negócio. A gente lamenta também, obviamente, mas a Pelé em especial por conta da lesão. E que na hora a gente até viu que não tinha na imagem uma gravidade tão grande, mas ela sentindo muito, uma entorse, portanto, é claro, vai ser reavaliada quando voltar a Chapecó. Mas são duas jogadoras que desfalcam muito a equipe do Éder Kopiolski, hein, Bocão? É, são desfalques importantíssimos, que vai justamente prevalecer aí a ansiedade das equipes, principalmente do Femali, que não conta com essas duas grandes jogadoras, vão fazer muita falta. E é determinante, né, que não pode desconectar do jogo, independente dessas jogadoras não estarem presentes, mas nós temos aí um grande clássico do futsal feminino, em que pode ser decidido em detalhes, como eu falei anteriormente. Eu acho que é óbvio que na preleção, no discurso da preleção, é justamente essa. Vamos ganhar por elas, pela Rafa, pela Pelé, para principalmente a Rafa, que está suspensa, estar na final amanhã, né? Eu acho que vai ter muito equilíbrio e respeito de ambas as equipes, principalmente no início da partida. Espera-se um grande jogo. Sem dúvida alguma. Bom, a gente está aguardando as entradas das equipes na quadra aí do Guarandizão. Esse ginásio gigante, 6.100 torcedores. Essa é a capacidade do Guarandizão, sendo a casa dessa sexta edição da Supercopa Caixa de Futsal Feminino. A gente já tem nesse momento 4 minutos faltando aí para as 5 da tarde, hora de Brasília. 4 para as 4 em Campo Grande. As equipes vão se posicionar para termos as entradas, as fotos, a execução do hino nacional brasileiro. E aí sim, a bola rolando, começando a rolar para essa primeira semifinal. Daqui a pouquinho, quem será a primeira finalista? E não tem vantagem, é sempre bom repetir. Aí os jogos, ó. Agora está em Cascavel e Femali. E logo depois, Taboão Magnus e Serque o CDB. Eu sempre falo, né?
não antes das 6, hora local, e não antes das 7 de Brasília. Por quê? Porque pode atrasar, obviamente. Pode ter prorrogação, pode ter pênalti, né? Pode ter aí o jogo muito parado, muito picado por conta de ser uma decisão. Então a gente já fica preparado para isso. Se tudo correr na normalidade, 7 horas de Brasília, o jogo rola. A segunda partida de hoje rola, né? A outra semifinal entre SERC e o CDB e também a equipe do Taboão Magnus. Essa é a programação desse sabadão no ginásio Guanandizão, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Eu tenho muita curiosidade, Breno, depois da grande partida ontem do Stay diante do SERC, como é que vai ser? Como é que vai imprimir o ritmo de jogo? Já que se desgastou, foi para cima, acreditou no condicionamento físico e até mesmo as jogadoras ontem, depois do jogo, dizendo justamente isso, que o Márcio Coelho ele não quer saber, ele quer ir para cima, tem que fazer mais. Eu acredito que hoje talvez não imprima um ritmo tão grande como foi ontem, até porque há um equilíbrio de elenco, né? E consequentemente não desmerecendo o SERC, mas há um equilíbrio de elenco e há um respeito mútuo. Porque você não pode se desguarnecer tanto para desequilíbrio defensivo. Que aí você pode tomar um gol e agora você não pode. Você vai correr riscos dentro de um planejamento. Mas não pode se expor tanto para se tornar um time vulnerável, que senão você não consegue voltar atrás. Exatamente. Ali embaixo à direita na imagem, ó, você está vendo a tradução para Libras em tempo real. Pois é, cara. Hoje com a gente é o Aleph, começando nessa escala, né? E a gente vai ter também os outros intérpretes de Libras também se apresentando aí para a galera, porque a gente tem a tradução em tempo real para a língua brasileira de sinais, numa super parceria que a gente tem entre a Confederação Brasileira de Futebol de Salão, a Caixa Econômica Federal e também a Confederação Brasileira de Desportos para Surdos, trazendo também acessibilidade para as nossas transmissões. Isso é legal demais. Você que está chegando hoje, a gente está com a tradução para Libras em tempo real, a narração em Libras desde quarta-feira em Libras. Então, assim, todos os jogos a gente tem a nossa equipe aí dos intérpretes levando também a narração dos jogos para você, tá? Isso é legal demais e eles vão estar aí também ao longo de todo esse sabadão e amanhã também na grande final. Aí a boca do túnel, os antigos gostavam de falar, né? A saída dos vestiários para a quadra. É a Supercopa Caixa de Futsal Feminino. Na sexta edição em 2024, valendo vaga na Libertadores. Vale título para começar bem demais a temporada. E as atletas vindo para a quadra. Momento legal demais aí de verde, a equipe do Femalho Futsal. Nesse momento, a fila sendo puxada pela capitã, a Poli, junto com metade da equipe de arbitragem. E do outro lado, vindo para a quadra também aí de branco, ó, a equipe do Stay Cascavel. Teremos a execução do hino nacional brasileiro. E logo na sequência a gente confirma as escalações para você. Esse momento é legal demais, é importante. As jogadoras naquela última pira, naquela última ansiedade, naquela última vontade de entrar em quadra. Hino nacional brasileiro.
aí a execução do hino nacional brasileiro no ginásio Guanandizão, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. A gente aproveita, então, para confirmar as equipes, os quintetos iniciais de Stein Cascavel, de Femali. As equipes que começam a disputa para brigar por essa primeira vaga na grande decisão da Supercopa Caixa. Aí a equipe do Stein Cascavel, do Márcio Coelho, que vem com a Bianca, mais uma vez, camisa 17, a goleira. Alice, número 7. Também Camila, 11. Duda, número 10. E a Jaque Nunes, número 20. É o quinteto que já vem jogando nas últimas partidas, o quinteto titular aí do Márcio Coelho. Do outro lado, Femali, representando o Chapecó no Oeste Catarinense, aí o Éder Popiolski. A gente até brincou, né? Herdeiro, né? Faz parte da família Popiolski. Giga é a goleira. Vanessinha, 3. Também Poli Irleu, número 7. A Nath Detone com a número 10. E também a Francine, 16. A Fran, fechando esse quinteto inicial da equipe do Femali Futsal. Ali à esquerda, as reservas hoje à disposição. Não muitas jogadoras, né? Hoje com dois desfalques no banco. Então tá no limite do elenco aí o Éder Popiolski. A arbitragem comandada pela Annelise Schulz, de Santa Catarina. Juliana Ângelo é auxiliar. A Paula Cirilo, terceira árbitra. Maiara Rosa, quarta árbitra. Anotando tudo, tá o Adanclay Barros, do Mato Grosso do Sul. E no relógio, a Laís Paula Cáceres. A arbitragem também concentrada, que vem fazendo um grande trabalho em mais uma edição da Supercopa. Deixa eu chamar o Lucas Mendonça. Tem detalhe à beira da quadra. Fala, Lucas! Não, detalhe você tinha acabado de falar, né? Hoje sem a Rafa, né, que é a capitã da equipe, quem assume essa responsabilidade é justamente a jogadora mais experiente, né? A Poli Irleu, que não vinha atuando como titular, mas é sempre uma jogadora importante que entra muito bem no jogo. Ela que assume a faixa de capitão da equipe da Femali Uno Chapecó. Com vocês, Breno e Bocão. É, a Poli que vem sendo a capitã desde o início da competição, a camisa 7, a Poli Irleu, com gols anotados já, jogadora importantíssima. E esse momento, hein, Bocão? Todas elas aí reunidas, conversando. Dois desfalques. A gente viu o banco do Éder, tá no limite. São dois quintetos que ele tem hoje à disposição, praticamente. Então, assim, isso prejudica, de certa forma, o trabalho do treinador. Mas foi o que você falou, né? Vai tentar usar isso como um combustível para buscar essa classificação hoje, enfrentando, do outro lado, um time que vem de uma goleada gigante ontem, está em Cascavel. A palavra-chave, normalmente, nesse momento tão de expectativa de uma semifinal para chegar à final, que é o objetivo principal, e depois, amanhã, chegar a Libertadores, conquistar o título de a Libertadores consequentemente, é a superação, não tem como. Agora você tem, não tem como para onde correr. Chegou até aqui, você tem que se superar em todos os momentos. Dar o máximo de você, a gente sabe que do outro lado tem sempre trabalho, a gente não pode fazer uma avaliação sem avaliar a equipe adversária sempre. Ah, porque eu errei. É óbvio que se você tiver um erro individual, é perceptível aos olhos de todo mundo. Mas é óbvio que o detalhe é decidido em momentos do jogo em que alguma equipe vai estar um pouco melhor do que a outra, vai oscilar um pouco mais, e aí, consequentemente, o desempenho de finalização vai ser mais importante do que tudo hoje, porque não pode errar. Chegou à frente do goleiro, e o pior não é isso. A competitividade de goleiras hoje, o nível de goleiras hoje nessa competição é simplesmente espetacular. É, a gente tem elogiado demais as goleiras e visto grandes atuações, cara. Vamos nessa! Começa a primeira semifinal entre Stein Cascavel e Femali Futsal. Eu sou o Breno Monsef, muito prazer, tô nessa com o Otávio Bocão, com o Lucas Mendonça, com toda a nossa equipe. Pessoal da retaguarda, os cinegrafistas, pessoal da produção, da direção, levando mais uma grande transmissão para você na tela do nosso futebol e também da CBFS TV. Posse de bola para a equipe do Femali. Aqui embaixo queria a Vanessinha, recebeu. Ó. Aperta já que é marcação. Poli tentou passar e perdeu a bola. Foi obrigado a fazer a falta. Primeira falta do jogo com 30 segundos para a equipe do Stein Cascavel. E aí vai ser um jogo também de estratégia, Bocan, essa questão das faltas. Porque ontem a gente viu o Serk até segurando bem o Stein num 0-0, mas aí teve um pênalti e depois um tiro direto com o limite estourado de 5 faltas. E aí abriu a porta pra goleada, né? Não pode dar chance pra um time artilheiro como é o Stein Cascavel. Pode ser determinante pro resultado final da partida. Lembrando que as faltas são acumulativas. Caso termine empatado, né, o jogo, e as faltas são acumulativas pra prorrogação. Pois é, dois tempos de 5 minutos. E aí, permanecendo o empate, teremos a disputa de pênaltis.
É o cenário que a gente prevê para os jogos de hoje e de amanhã também. E amanhã você já anota aí, 10h30, hora de Campo Grande, para você que está a menos um em relação a Brasília, e para você que está no horário de Brasília, 11h30 da manhã. A partir de 11h15, a gente já vai estar no ar no nosso futebol e também na CBFS TV com toda a transmissão. Bom, a Simone já está em quadra, né? A Simone já está em quadra, camisa 3. Vai para o jogo aí. Vamos ver essa cobrança. Tem a opção aqui embaixo da Camilinha. Preferiu o chute direto. É lateral para a equipe do Stein Cascavel. Duda. Tentou abrir, passe, saiu errado. É semifinal, hein? Vale vaga na grande decisão. Quem serão as finalistas, cara? Jogos de altíssimo nível que a gente tem visto desde quarta-feira. Dois jogos na quarta, dois jogos na quinta, dois jogos ontem. É a Supercopa Caixa de Futsal Feminino pra você. Nath. Tentou sair pro jogo, apertou a marcação em cima dela, por ali a Camila. Fez a falta. Camila fez a falta em cima da Nath. Bola pro Femalho Futsal. E eu já lembro você, ou se você tá chegando hoje, já... Te informo, né, que você participa no final da transmissão da escolha da melhor enquadra, que é a craque caixa. Como é que funciona? Cada um de nós aqui da transmissão, eu, o Bocão e o Lucas, a gente vai indicar um nome, né, vai dar um voto. E aí você, dentre esses três nomes, você que tá ligado no YouTube da CBFS TV, você vai votar. Já aqui, tentou escapar, teve o corte da marcação, tiro de canto. Será que bate rapidinho? Tentou bater. Duda. Outra jogadora também muito importante dessa equipe aí do Stein Cascavel. Tentou abertura, volta com o domínio da Camila. Essa é a Duda. Passa no céu legal lá em cima. Então, só pra gente fechar. Nessa lista aí de três nomes, você vai votar. Se não acontecer nada de extraordinário na reta final do jogo, o seu voto é o decisivo. É, essa jogadora escolhida vai ser a craque caixa e vai levar um troféu muito legal e vai ser entrevistado especialmente no final da transmissão. Gol tá aberto! Gol! Do Stein Cascavel! E é da Camila! Numa falha individual! A Giga saiu jogando e deu um presente pra Camila! Que de primeira lá da quadra de defesa. Ô, Giga. E que finalização da Camila. Sai na frente. Um pro Stein Cascavel. Zero pra Femali. Não pode dar essa bobeada. E a Stein se aproveita de maneira espetacular. Stein Cascavel na frente, Bocão. Muita precisão no chute, que não é uma bola fácil, que ela vem rápida. Você tem que ter muita precisão no chute. Mas a Giga se precipitou. Eu acho que ela se precipitou. Primeiro que essa bola, ela não estando no gol, você não pode botar essa bola pelo meio. Você tem que achar pelo menos uma ala, né? Jogar pela paralela, mas ela... E aí a jogadora antecipou e fez um golaço. É a ansiedade do momento do jogo, porque eu acho que não há necessidade. Assim, tudo bem. Jogar para uma goleira linha para ter posse de bola, uma vantagem numérica, ótimo. Mas naquele momento não precisava se precipitar tanto. Vem mais uma tentativa agora da equipe do Femalha. A primeira, na verdade. Rapaz. O Stein Cascavel se aproveitou de uma chance espetacular e a Camila fez um belo gol. Já sai na frente o Stein 1-0. Bola volta na quadra de defesa. Tuda. Mais uma troca, né? Já temos em quadra aí a Alice. Roubada da Nath. A Nath vem com a bola. Tenta a resposta. Nath. Ganha o tiro de canto. Canto, bola para a equipe do Femalho Futsal, que está correndo atrás do prejuízo logo de cara. Aí a Poli. Preferiu voltar com a Giga. Menos de 17 minutos agora, vai bater o relógio ali, ó. Giga. Daí, Giga. Arriscou. Não saiu legal, não. Vamos ver como é que vai ser a estratégia agora de resposta do Femalho, né? Porque o Stein Cascavel, de certa forma, tem uma tranquilidade gigante nesse início de jogo. É, e o Éder tá nesse primeiro momento do jogo, tentando ter um pouco mais de posse de bola. Começou numa movimentação ali de 4-0 na sua quadra defensiva para tentar um jogo de escape. Mas a marcação é muito forte. Aliás, ambas as equipes, elas continuam marcando muito forte desde o início da competição.
São equipes que se prevalecem da marcação muito forte. Agora, eu acho que botar a Giga no jogo é justamente para você ter um pouco mais de posse de bola para descansar sua equipe, já que ela tá com... que o Éder tá com duas jogadoras lesionadas, né? Quer dizer, uma suspensa, uma lesionada. A Rafa com o segundo cartão amarelo. Ó, a Giga aí, ó. E a Pelé, que tá com a lesão, não fica mais à disposição, uma suspeita de entorse. Como a gente já falou, depois da lesão do jogo de ontem, a Pelé, camisa 9 da equipe do Femalho, vai ser reavaliada em Chapecó. E essa estratégia, justamente, é para não desgastar primeiro, esse primeiro quarteto que tem em quadra, porque ele sabe que não é que ele não possa contar com as outras jogadoras que estão, mas o nível de exigência hoje é um nível altíssimo. Aí ele está no limite, né? Ele tem dois quintetos limite, praticamente. Exatamente, está no limite. 16 minutos para o fim. É só o primeiro tempo, hein? Só o início do nosso sabadão, dois jogos. E mais uma vez, a gente vai estar junto aqui nas duas transmissões. E amanhã, 11h30 da manhã. Olha ela aí, ó. Com o joelho enfaixado, né? Baita a Pelé, jogadora. A camisa 9, pô. Baita e ela, jogadora. A gente já viu na primeira, já tinha visto na primeira partida, ela não foi titular. E quando ela entrou, ela mudou o jogo. A gente até chegou a cogitar ela ser a super craque caixa da partida. Fazendo muita falta. Pois é. Muita falta, principalmente no jogo de pivô. E aí ontem foi titular e acabou se lesionando. Numa fatalidade, né? Na realidade, porque não houve uma dividida explícita, choque. Forte, nada. Ela, na hora sozinha, que ela foi apoiar o pé, ela torceu o joelho. Pois é. Está no ataque. Tentou abertura por ali a Alice. Ia repor rápido ali a Vanessinha. Recebeu essa bola. Vanessinha. Giga. Abertura feita. Nath, a marcação era da Jaque. Vamos ver essa rotação de bola. A gente vai bater já 5 minutos. Devemos ver também a rotação de elenco na equipe do Femalho. Vamos ver como é que vai ser essa troca aí. Qual é a estratégia do Éder? O Stein já fez até algumas trocas. Vem mais por aí. É porque até no primeiro lance a Alice sofreu aquela falta. Ela teve que sair, né? Aí até a Camelinha entrou, já saiu de novo. E agora novas trocas já acontecendo. A gente tá vendo em quadra já a Lelinha entrando ali, ó. 33. E também voltou a Camilinha. Exatamente. E essa marcação individual do Stai provoca, em alguns momentos, o erro de passe do time do Femalha. Porque não tem troca. Tá tentando arrastar, empurrar a marcação para trás do time do Stai, o time do Femalha, e não consegue. Olha que belíssima. Olha a tentativa aí na frente, cara a cara. Boa defesa da Giga! A Luana ia fazendo uma jogadaça aqui por baixo. Olha ela aí, ó. Ia fazendo uma jogadaça. Para mim seria o gol do campeonato até então. Ó. Ó, a Luana e a Giga salvou ali. Menos de 15 minutos. Luana também já enquadra a camisa 4. Acabou de fazer esse lance espetacular. Lelinha pra Luana com desvio. Quase que um desvio fatal da Nath. Quase que um desvio traiçoeiro. Obviamente não intencional, né? Ela tava no meio do caminho ali. Aí a Lelinha pra cobrança do escanteio. Tem a opção da Camilinha. Bola pra Camilinha. Preferiu voltar. Bianca. Mais uma vez titular absoluta. Goleira da equipe do Stein Cascavel. Estamos juntos. CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Super Copa Caixa. Caixa. É por você. É por todo o Brasil. Você falou da questão da tentativa de domínio de posse de bola. Não tá muito discrepante ainda não, né? Tá 55-45 pro Femalho. Exatamente, porque... E a gente pensa o seguinte, bom, tem 1-0 no placar o time do Stai. E ontem imprimiu um ritmo muito acelerado que hoje não tem esse ritmo, não. Tem a posse de bola... E a Luana aí, bateu travado. Fala. Tem fala a posse de bola, Breno, mas não tem aquela velocidade, né? Principalmente na abordagem, de marcação... De troca de passe, ó. Ó a Bianca. Bianca! Ela foi, né? Olha ela aí, ó. E ela foi. E essa marcação não é aquela marcação. Por mais que você esteja marcando ali, ó, ela tá só cercando. Não tem uma abordagem um pouco mais agressiva. Raramente tem essa abordagem agressiva aí, mas muito pouco. Tá tentando provocar o erro, tá induzindo o erro o Stein, o Femalha, porque... Toca lá, você só acompanha. Não tem aquela abordagem. Só nessa última linha, talvez. E de vez em quando, ó. E ainda mais com 1-0 no placar, ó. Perdeu a bola. Recuperação feita. Camila. Já soltou. Menos de 14 minutos. O Éder deu até uma segurada a mais nas trocas.
Tentativa feita ali pelo meio. Era para Michi, que não deu certo. Contra-ataque é da Femali. Ficou se enrolando ali um pouquinho a pole, mas ela se recuperou. Giga. Aqui embaixo tem a opção da Santana. Vamos ver o que a Giga vai fazer nesse lance aí. Giga preferiu abrir. Time do Femali na quadra de ataque. Volta para Giga. Santana. Recebeu Santana. Pole. Santana. Rotaciona a bola a equipe do Femali Futsal. Correndo atrás. Giga arriscou. Giga! Bom chute, hein? Bom chute aí da Giga. Bianca tenta o contra-ataque rápido. Vamos ver esse lance da equipe do Stein Cascavel. Na frente tem a Camilinha. No corta-luz para tentar vencer a Giga. Que estava esperta. O jogo é bom, é semifinal, vale vaga na grande decisão. Aí a Poli. Tinha até a opção da Ariane ali pelo meio. Preferiu voltar. Você ligado com a gente na CBFS TV, também pela transmissão. Na TV por assinatura. Na sua plataforma de streaming. Da sua TV por assinatura, pelo nosso futebol. Hoje teve Bundesliga mais cedo. Canal também dos estaduais. Da Copa do Nordeste, cara, que transmissão, né, que nosso futebol faz da Copa do Nordeste. Transmissão espetacular sempre, de todos os jogos. Grande cobertura. E também com o futsal. Bola aí pro time do Stein. 12:30 no relógio. Teve que correr para buscar essa bola aí a Duda. Já tá de volta à quadra a Duda. Bianca, Duda. Passou a marcação, hein? Tem opção pelo meio. Tinha opção pelo meio. Ali a linha tentou ganhar, ganhou. Ganhou o tiro de canto. Tentou até argumentar ali a Santana, mas ela ganha o escanteio. Na bola aí a Lelinha. De Duda pra Camila. Recomeça, Duda. Aí a Bianca. Bianca. Quase entregou essa aí. Ariane, limpou a Ariane. Ah, aí o chute saiu fraco. Quase que a Bianca se complica nessa aí. O jogo deu uma queda no ritmo, né? Também pro Stein. É o jogo ideal, porque tá vencendo por 1-0, já tem uma vantagem. A gente tá vendo, né? Tá tentando pressionar lá a saída de bola da equipe do Femali quando tem a posse, a equipe catarinense. É o que a gente tá vendo, né, Bocão? Você tinha comentado. Mas assim, pro Stein Cascavel, a queda de ritmo é um negócio espetacular. E a gente não vê o Femali também marcando lá em cima, né? Uma linha mais alta para induzir o adversário ao erro, tá tentando... Vamos ver a Nath aí, fala lá. Tá tentando justamente achar um jogo de escape, um jogo de fugida, um jogo de profundidade para que possa pegar essa defesa do Stein, que é muito equilibrada. E para desequilibrar essa defesa, que eu acho muito difícil. Quer dizer, a proposta do Éder justamente é essa. Eu acho que ele sentiu muita falta dessas duas jogadoras. Faz uma falta gigante. Pois é, a Rafa e a Pelé. Time. É, a Rafa e a Pelé fazem uma falta gigante nesse time. Aí a Giga. Tá jogando curtinha com a Poli. Nath. E a gente percebe que não tem jogo de pivô. Olha, perda de bola! Tá vendo? As quatro estão atrás ali. Estão buscando chamar a adversária para sua quadra defensiva para um jogo de profundidade, mas tem que ter uma qualidade de passe maior. E uma hora cansa também para tentar fazer isso. Vai, né? Cansar, de novo. Ó, outra bola perdida. Apertou e ganhou por ali a Simone, mas ela perdeu o contra-ataque e é da Femali. Tentou a Santana, vai sobrar essa bola. Aí prefere clarear lá atrás, né? Na quadra defensiva, Nath. A marcação da Duda no encalço dela. Ariane. Ó, bom passe da Ariane. Tem opção aqui embaixo da Nath, preferiu o chute pro gol. A Francine ganha o tiro de canto. Boa jogada aí da Francine. Quase que a tentativa aí de escape deu certo nesse lance. Agora perderam em lateral. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Aí a Bianca. Vamos bater já 10 minutos. Já eu quero saber do Lucas também como é que tá o clima dos bancos de reservas. A gente tá vendo por aqui, mas eu quero saber dele que tá ali à beira da quadra. Já, hein? Se a gente já tem alguma movimentação, se o Éder já fez algum sinal de tempo. Olha a tentativa da equipe do Stein! Gol! Do Stein Cascavel!
O Stein Cascavel faz 2-0. O chutaço que veio da Simone. Tinha ali pelo meio a Jaque. Vamos ver de novo. Ela bateu e a Giga defendeu, mas a bola foi pro gol. A Giga defende e bate na... E aí o gol é da Jaque, né? O gol acaba sendo da Jaque. Jaque Nunes. 2 pro Stein Cascavel. 0 pro Femali. Placar melhor impossível para a equipe paranaense, Otávio Bocão. É, o cenário é todo positivo pro time do Stein. Me parece muito sem força nesse, pelo menos nesses primeiros 10 minutos de jogo. O time do Femali para buscar uma reação. Não tem uma proposta, uma variação. Não há uma variação tática nesse momento. Não é culpa do Éder, não, porque ele sabe o que ele tem na mão para tentar, ó. E o Stein também põe o goleiro linha, ó. Pois é, a Bianca. Quer dizer, a goleira, né? É, atua como uma goleira linha, né? Atua como uma goleira linha, justamente para ter a posse de bola. Isso o Márcio vai fazer um pouquinho, justamente para tirar um ímpeto, para dar velocidade, que não tá tendo muita velocidade também o Femali. Me parece até um desgastado as meninas. Pois é, lembrando que se a gente olhar na tabela dos jogos, o Femali, né, não folgou, né? Estreou na quinta-feira e jogou quinta ontem e tá jogando hoje, é o terceiro dia seguido. O Stein Cascavel teve folga. Teve folga na quinta-feira, porque estreou na quarta, um dia antes. É aquilo, né? Quem estreia depois tem um dia a mais de preparação, mas também não tem o dia de folga. Isso vai acontecer com o Serk também. Também. O Serk não jogou na quarta, jogou quinta. E a posse? O Stein tá com mais posse agora. Naquela hora que eu falei com você, o Femali tinha mais posse. Era 55-45. Agora é quase 60-40 a favor da equipe do Stein Cascavel. Nath. É o jogo de escape que tá tentando, mas a defesa encaixada do time do Stein não permite essa possibilidade. Ó, roubada de bola aí pelo meio da Carol. Já soltou. Nath, lá em cima. Carol. 9 minutos pro fim. Aí o domínio da Vivi. Mexe em praticamente todo o quinteto. O Éder Popiolski. Aí a Giga. A opção aqui embaixo é da Nath. Ela recebe. Giga. Carol. Ali pelo meio tem a Fran. Giga mais uma vez. O Femali correndo atrás. O relógio é a favor do Stein Cascavel. Giga. 2-0. Até aqui na partida. Boa triangulação. Nath. A marcação é muito em cima, cara. Carol tentou. Abertura para Vivi. Ali pelo meio tinha Carol, mas a bola sai em lateral. Estamos juntos. CBFS TV e nosso futebol. Jogando junto na Supercopa Caixa. Entra confiante no jogo. Faz um Sporting Bet aí. Gols da Camila, da Jaque Nunes, por enquanto. 2-0 para o Stein Cascavel. Bianca já tentou abrir, Jaque Nunes. Ela escapou aí, Jaque. Sozinha, fez aquela rolada de bola. E aí perdeu o tempo, né, com a Michi. Que é a capitã da equipe do Stein. A pisada não ficou feição, que se fica feição, a jogadora já poderia bater direto, né, na pisada. Michi aí no escanteio. Escanteio ou tiro de canto, Bocão? Sempre tive essa dúvida, porque na escolinha o professor pegava no pé quando eu era pequeno. É, tiro de canto, não é escanteio. Mas eu vejo todo mundo chamando de escanteio. Sério isso? É, né, eu escanteio lembro. Escanteio universal. Eu lembro disso na escolinha, isso tem muito eu tempo. Acho que escanteio é universal. No futsal, ele fala, no futsal é tiro de canto, não chama de escanteio. Mas eu via todo mundo chamando de escanteio. É, eu pra mim é escanteio, é tiro de canto, mas escanteio, então, ninguém pode ter uma, que bom. Uma sempre, versão contrária a tudo, nada disso. Eu sempre tive essa dúvida. Não, escanteio, escanteio. Obrigado, professor Otávio Bocão. Contra-ataque aí da equipe da Femalha, ó. Será que sobra bem essa bola? Tentou girar aí a Carol, não sobrou não. O avanço da Fran foi ali aos trancos e barrancos, Carol pelo menos ganhou um lateral. Nath. Vivi, essa é a Fran. 7,5 pro Breno. Fim. Giga. Aí a Nath. Bom corte da Nath, hein? Nath! Boa defesa também da Bianca. Rapidinho, fala aí, Lucas. Não, só o detalhe que você falou aí, né? Eu também, quando narrei, eu falava sempre escanteio. Aí me falaram isso, eu nunca mais falei. Mas se o Bocão diz que é escanteio, eu vou começar a usar na narração também. Aí, viu? Tá vendo? Tem um pessoal, tem essa ala aí do futsal, Bocão. Tô falando, se alguém vier a falar comigo e falar, Bocão, hoje mudou tudo. É tiro de,
Tiro de canto, tiro, né? Tiro de canto, é. Também faz parte, tiro de canto. Dele, não, beleza. Tá errado, mas eu digo que... Mas escanteio, escanteio, gente. Escanteio é universal, a linguagem universal. É, exatamente. Olha essa escapada aí da equipe do Stai Cascavel. Alguém vai falar no futebol de campo, tiro de canto? É, corner. Corner. Pois é, tá, pode aí, tá ser certo. Corner, tá, claro, valendo, pode. Era 7 minutos pro fim. Era o que faltava agora, né, gente? Não, mas isso é velho já. Isso uma, não, uma discussão sobre tiro de canto. Não, ah, pelo tá. Deus. É pra, só pra apimentar um pouquinho a transmissão, não, Bocão. Eu não digo você, não, mas se alguém tiver alguma dúvida sobre isso, é absurdo. Mas enfim, vambora. Vamos ouvir agora o banco de reservas? Ei, tá esticando demais aqui, ó. Tá esticando demais, ó. Tá ficando difícil. Uma, a gente conseguiu compactar bem. Acabou respingando aqui, quase que a gente fica com o gol livre, certo? Então assim, ó, esconde, vamos fazer ela jogar uma vez pra lá, tá? Uma vez pra lá, quando voltar. Quando voltar, quando ela, no outro passe, tipo, segundo passe daqui, aí a gente vem de lá pra cá, tá? Porque a linha de tá esticando demais, tá ficando difícil pra segunda linha, porque essa nossa tá abrindo na indução aqui, e tipo, e quando é apoio, tá, a gente tá em desvantagem aqui no meio, certo? Então vamos começar aí por lá, tá? Não, a ideia... É tá boa, um pouco lado, não, mas só que ela tá muito, sim, sim, muito grande. O que a gente fazer agora? Pra, ela pediu pra repetir. Tá. Repetir o que é só a gente deixar no segundo passo, quando daqui voltar pra, daqui, tá, a gente tá, daqui pra cá e acelerar ela e compactar mais. Nos escanteios, a gente tá tentando sete, as bolas de infiltração, tá muito, sim, fechado. Chama a punho fechado agora. Boa, vamos, boa, a Simone entra, tá? Vai no passe, só troca aqui, ó. Camila rola, Simone vem rodado, atravessa lá no segundo pau. A pisada também, quando a gente fizer a pisada, quem vem batendo, mira na trave, tá? Capricha, vamos, vai. É aquela velha e clássica jogada, né, da equipe da Stein, que vai trabalhar a jogada aqui no tiro de canto e também preocupado com a marcação, né? Porque a marcação tá realmente, tá preocupado com essa posse a mais, né, Bocão? Que tá sobrando ali sempre uma jogadora no fundo. Lateral para a equipe do Stein Cascavel. Aí na bola, Michi. 7 minutos pro fim. Bola pra Michi mais uma vez. O Stein segue no ataque. Estamos juntos. CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa. É por você. É por todo o Brasil. Aí a Giga. Breno. Por enquanto, 2-0 gols da Camila e da Jaque Nunes. Saiu jogando ali a Santana. De pole para o domínio da Vanessinha. E a escapada para ninguém. E esse tempo técnico aí do Márcio, hein, o Bocão? Como o Lucas mesmo falou ali, né? Ele está preocupado com a marcação, mas não vejo nenhuma vulnerabilidade dessa defesa aí. Não está sofrendo absolutamente nada. Aqui em alguns momentos, vamos lá. Vamos ver essa escapada. Saiu a Giga do gol. A Poli não chegou na bola, mas quem chegou foi a Vanessinha. Poli. Aí a Poli igleu. Vanessinha. Não tinha muita gente pra ela passar essa bola, né? Vamos ver se sai uma boa triangulação, será? Vanessinha. 6 minutos pro fim. A Giga como uma goleira linha mais uma vez, ó. Na quadra ofensiva. Aí a Giga vai clarear pra chutar. Giga. Bianca. Tá viva a bola. Poli pra Vanessinha. Bianca. E aí o gol tá aberto. Rapaz, na tentativa aí da Giga. Isso poderia ter... que o Márcio Cury poderia ter ajustado, né? Já que a Giga vem pro jogo, quem tem que tirar o pé direito dela é a ala esquerda, para não dar chance. Nunca a ala direita lá, porque não dá tempo de pegar, porque ela vai puxar pro lado, vai arrastar pro lado, vai chutar. Mas quando ela arrastar pro lado direito, o lado esquerdo, né, do lado direito do pé dela, tem que tirar, tem que diminuir, não pode ter chute. Tentou girar a Camila, conseguiu o passe, Camila mais uma vez. Quase 5 minutos pro fim, por enquanto 2-0, já um placar com vantagem pra equipe do Stein Cascavel nessa semifinal. Mais uma vez aí a Camila. Troca passes, aparece como opção mais uma vez. O Stein com a posse e com a vantagem. Acabou furando na hora H. Era a Misha ali, né? Ia ser um bom chute da Misha. Camisa meia dúzia. Fala, Lucas! Não, o detalhe aí, só pra acabar com a discussão, se o Márcio Coelho, que é treinador e representa a seleção brasileira, fala escanteio, quem é a gente pra julgar? E o Bocão disse que tá tudo certo.
Então acabou a discussão. É escanteio e acabou. Podem me encher de xingamentos aí no, nos haters que eu não tô nem aí. Ah, você não tem hater, Lucas. Você não tem, não. A gente comentou em off aqui, né, Boca? O Márcio falando também escanteio. É preciosismo de alguns, né? Faz parte. Exatamente, faz parte. Olha a bola na frente aí pro time do Stein. Era o passe pra Camilinha, que não deu certo. Agora tem contra-ataque, será o Femali? Ali pelo meio tem a Vanessinha. A Ariane tentou chutar. Acabou que o chute saiu fraco, mas ela descolou um escanteio. É, mas a gente percebeu aí a marcação de retorno, né? Foi espetacular do Stein. Espetacular a marcação de retorno. Esse crescimento de posse de bola aí justamente, é muito mais por conta da Giga, né? E agora o Éder pediu tempo, justamente numa situação de bola parada. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol, jogando junto na Supercopa Caixa. Entra confiante no jogo. Faz um Sporting Bet aí. Vamos ver o Éder Popiolski no tempo técnico pedido dentro aí pelo time do Femari. Dentro da quadra. Dentro da quadra. Vem, vamos fazer a 1, tá? Deixa, coloca a bola no chão, vem em cima aqui. Ajusta teu corpo para receber essa bola se eles estiverem aberto aqui, pisar para dentro e finalizar. Eles não vão acreditar em você. Nath, tu tá aqui, tu vai fazer a bola de chutadinha aqui dos Limed. Tá. Beleza? Bora. A outra menina vem, fica na primeira bola aqui e vai sair para segunda. Gente, acredita. Tá bom? Gente, acredita, beleza? Acredita. Tá aí, né? Vai pintar a jogada ensaiada. Pois é, e aí, Bocão? Ele ajustou o posicionamento ali. E vamos ver como é que vai ser, porque ele não, nós não vimos ali a movimentação. Mas bola parada sempre é perigoso. E nesse cenário ruim do Femari, nesse momento do jogo, diminuir essa vantagem do Stein seria importantíssimo. Seria importantíssimo. A gente vai para os 5 minutos finais de jogo. Vamos ver se canta bola aí para a equipe do Femali. Movimentação ali por trás, jogada ensaiada mesmo. O Nath tentou clarear para o chute. Viu que o chute saiu por cima. E essa bola de escanteio, assim, o pedido foi maravilhoso, a execução nem tanto, porque essa bola tem que vir na perna esquerda do Nath. Sem ela dominar, ela já tem que chegar batendo, mas ela dominou e aí a defesa já encaixa, já entra no meio do chute. Esse meio segundo aí do domínio que ela faz e encaixa pro chute já ajusta toda a defesa do adversário. Até pro posicionamento da goleira. Essa chegada aí perigosa na frente. A Giga protegeu, né? Protegeu bem na chegada ali da Julinha, que acabou de entrar em quadra. Perdão, era a Jaque Nunes. Era a Jaque. Que tem gol hoje já. Jaque e a Camila. 2-0 pra equipe do Stein Cascavel. Que vai sendo finalista. Nath. Breno. Lateral aqui para a equipe do Stein. Vamos para a reta final do primeiro tempo. Lembrando que logo depois tem Taboão Magnus e Serk, o CDB. Quem vai ser a outra equipe finalista? Por enquanto aqui vai ser no Stein Cascavel. De Luana para o domínio da Alice. Luana mais uma vez. Alice. A marcação tenta subir um pouquinho, mas ainda muito tímida. Com 3,5 para acabar a primeira etapa. É porque, de certa forma, não consegue assustar o Femali numa marcação um pouco mais agressiva, porque o Stein está muito confortável no jogo. Não me parece, tem posse de bola, tem goleira. A Bianca Giga afastou, tá viva ainda a bola. A Nath teve que rifar. Ele está muito confortável. Tipo assim, eu acho que elas não têm força. O pensamento delas, ou talvez até do Márcio, o Márcio nem tanto que é treinador, mas das próprias jogadoras que estão em quadra, tipo, elas não estão tendo força para marcar muito a gente, ó. É uma marcação agressiva? Mais ou menos, ó. Ficou. Quebrou a primeira linha. Já quebrou a linha. Avança aí. Alice arriscou. Giga. Fica aí com ela. Era uma distância enorme para você ir lá para tirar a goleira. Nessa hora a quadra fica gigante, né? Não dá tempo de você voltar. Era uma situação que... Porque a tua companheira tem que estar no gogó da outra. Vamos ver essa saída de bola da equipe do Femari. Você ligado com a gente na transmissão da CBFS TV e do nosso futebol. Tem detalhe aí, Lucas? Não, só aproveitando a brecha que você falou aí das alturas dos gols, né? Vai lembrar que com esse gol, a Camila agora é artilheira junto com a Pão com 3 gols nessa Supercopa Caixa de Futsal Feminina. E a artilheira ganha um prêmio especial, ganha a chuteirinha de ouro, né?
amanhã vai ser premiada. Tá na disputa com a Pão Britas, que entra em quadra logo depois, pela equipe do Taboão Magnus. A paraguaia mais brasileira que tem no futsal. É minha irmã, né? É, exatamente. A Lori Britas. A gente brincou desde quarta-feira, né, que as duas são paraguaias, mas estão no Brasil desde a base. Você falou desde os 14 anos de idade, né? Sub-14. Ah, então, a vida inteira está aqui, praticamente. O Magnus faz um trabalho de excelência em todas as modalidades do esporte. 2 minutos para o fim. Daqui a pouco, tá bom, Magnus e cerque o CDB. Tá fora do gol a Giga, hein? Teve que afastar de qualquer jeito. Será que vira contra-ataque? Com 2 minutos para acabar o primeiro tempo? Essa inversão. Cara, eu tô sentindo realmente o cansaço pesando muito mesmo, Bocão. E aí atrapalha tudo, né? Atrapalha o mental, atrapalha a concentração. Porque, assim, as jogadoras sentem. E não dá nem tempo de descansar um pouquinho mais, porque a rotação tá muito curta. O elenco tá curto hoje pro Éder. Com 2 desfalques, ele só tem 2 quintetos à disposição. Então não dá nem pra botar um pouco. Ó, tipo a Nath, por exemplo. Eu tô cansada. Né? Na próxima eu volto. Não, ela tem que voltar na outra rotação já. E ela tá jogando já há um bom tempo aí. Pois é. Ela tá jogando quase o jogo todo. Algumas dessas jogadoras estão jogando praticamente o jogo todo. Não é que o treinador Éder não possa confiar, mas pode até ser uma estratégia. Mas é bem claro que até o passe, a qualidade de passe diminui. Mais a chegada aí. Gol! Do Femali! E é da Francine! Um chutaço da Fran pra respirar, pro Femali voltar pro jogo. Roubada de bola dela, jogada individual. E a Fran diminui. 2 pro Stein Cascavel. 1 pro Femali. Gol que pro Femali é importante e pro Stein Cascavel, sinal de alerta, Bocão. Perfeito. Que mostra uma certa displicência. É claro que a Camilinha tentou, a Camila entrou, tentou dar o passe, mas a leitura foi espetacular da Francine. E aí é que eu falo, diminui, tira um pouco da zona de conforto. O Márcio vai falar assim, ó, vamos acelerar, não tem mais tempo. Exatamente. Vamos acelerar um pouquinho mais, que vocês estão aqui acomodadas com a Femali, porque elas são de grande qualidade técnica. Ó, vamos lá. Vamos ver esse lance aí da Amandinha. Soltou! Finalização não foi legal. Elas têm qualidade, mas estão cansadas. Mas assim, na jogada individual como foi agora, sai o gol, né? Então 2-1 é um placar que dá a chance pro Femali respirar no jogo. E o futsal é injusto. O esporte é injusto. Essa imprevisibilidade faz com que agora, motivacionalmente, por mais que elas estejam cansadas, se sentem na obrigação de falar, gente, a gente tem que se superar, porque nos deram a possibilidade. Diminuiu o placar, faltou um minuto. Se vai com 2-0, é diferente. Mas com 2-1, eu acho que vale a pena um pouco mais de exigência delas mesmas, para com elas mesmas, um comprometimento maior. Por mais que estejam cansadas, mas é um time. A história dessas duas equipes é simplesmente fantástica. Pronto. A história diz tudo. São duas histórias muito legais. A gente falou delas ao longo dos últimos dias, né? Então são duas equipes que respiram mesmo futsal. Dois clubes, duas entidades que respiram futsal. E futsal feminino. Boa roubada de bola. Era ali pra Misha, que não deu certo. A Poli apertou, vai sair a Giga. Menos de um minuto. Acho que a Giga sentiu, hein? Ó. Aí a Nath. Aquela bola atravessada, a Giga tá sentindo, cara. Me parece pé esquerdo. E não pode participar do lance. Bianca. O Stein tentando gastar um pouquinho de relógio. Vence por 2-1. Abriu 2-0, mas tomou 2-1. Camila. Aí a Bianca. Esperando pra acabar, né? Camila. Marcação chega da Nath. Camila limpou. Clareou pro chute. Perde a posse. 20 segundos. A Nath tenta evitar a bola perdida. Camila conseguiu roubar essa bola. E continuar com ela, ó. Ajeitou. Camilinha. Michi. Tem a opção da Michi. Tem a bola aí. A camisa meia dúzia. Toca o sinal. Fim da primeira etapa. Por enquanto, 2 para a equipe do Stai Cascavel. Gols da Camila e da Jaque Nunes. 1 para o Femali. Gol da Francine. Primeira etapa já foi embora nessa primeira semifinal da Supercopa Caixa. E lembrando para você que logo depois tem Cerque o CDB e Taboão Magnus
para saber quem vai ser a outra equipe finalista. E amanhã, 11h30 hora de Brasília, 10h30 hora de Campo Grande, teremos a grande decisão. Vamos à beira da quadra? Quem tá por lá é meu parceiro Lucas Mendonça. Tá com quem por aí, Lucas? Fala, Breno e Bocão, tô aqui com o Éder. Éder, hoje a gente sente aí, percebe-se, né, que o time, claro, vem desgastado já da última partida, ainda conta com os desfalques, né, a Pelé faz muita falta pela individualidade, a liderança da Rafa, mas consegue um golzinho que dá uma sobrevida aí pro segundo tempo, tem muito jogo pela frente. A gente quer saber aí o que você pretende, porque hoje a gente comentou, né, teu elenco hoje tá reduzido, então você tá pensando talvez jogar mais, sonar mais a giga, tentar buscar o jogo. O jogo está aberto ainda. Muito boa tarde. Boa tarde. Nós temos esses desfalques, não é dúvida que isso gera uma dificuldade maior para nós, né? Mas desse jogo em si, a gente já sabia que não poderia contar com essas duas atletas. E o nosso principal desafio é superar uma grande equipe como o Cascavel, né? Eu acredito que nós tivemos um comportamento até razoável nesse jogo. A gente deu duas bobeiras, assim, que acho que era possível não tê-las feito, né? Que propiciou o gol. Claro que Cascavel teve outras oportunidades, mas nós tivemos alguns caminhos. Eu acho que se a gente conseguir conseguir controlar o jogo dessa forma, o ataque, vamos ter que fazer uma defesa um pouco baixa ainda de início, controlar até o aspecto físico, porque é um jogo que está exigindo muito e a gente vai precisar entrar na última parte desse segundo tempo firmes, né, para tentar buscar um resultado, ou de repente, se a gente conseguir fazer isso antes, é beleza, mas de certa forma eu gostei. Precisamos, assim, só evitar esses erros mais grotescos que dá essa possibilidade de uma transição rápida para eles ali, que é isso que está nos dificultando. Aconteceu isso nos jogos anteriores, hoje está se repetindo, é um time ainda que está em construção, ainda um pouco imaturo, mas com todas essas adversidades a gente está aqui brigando pela vaga. É um elenco que está em construção, né? Tem novas peças que chegaram, um exemplo é a Santana, que jogou aqui na Cerco CDB, e outras peças, né? O time, o que você tem pensado, como que você tem planejado para incorporar essa equipe da FEMALE, né, que vai se construindo, e fez grandes embates, inclusive vocês eliminaram na Copa do Brasil, claro, outra situação, mas tem feito grandes jogos, e é uma equipe que você já conhece e já tem aí trabalhado. O que você vai passar aí na parte mental também, já que com o desfalque também, a gente sabe que as jogadoras sente, né? Perde uma colega ali, sabe da situação. Passar esse mental, parte psicológica também é importante. Bom, a nossa equipe e talvez as demais da competição, do cenário nacional, brigam para tentar incomodar a equipe de Taboão Magnus e do Cascavel Stein. Isso é a realidade do futsal feminino. Eles estão com grandes plantéis, grandes trabalhos, né? É sempre muito difícil. O ano passado a gente conseguiu eliminar o Cascavel numa Copa do Brasil e conseguiu eliminar o Taboão em outro. Foi grandes feitos, né? Mas não é tão fácil assim você repetir. Nós, como assim, eu acho que o público de casa também conseguiu ver, assim, existe o esforço, existe a dedicação e no futsal tudo é possível. Então, se a gente conseguir achar um jeito de a gente não se ficar tão vulnerável, porque a gente tem uma ideia, uma construção, uma maneira de jogar FEMALE que gosta do toque de bola, de trabalhar bem. E nesse momento ainda a equipe está construindo, é um pouco normal estar um pouco vulnerável. A gente não vai abrir muito mão dessas características que é da equipe, né? E vai jogar com esse risco também e vamos ver se a gente consegue não errar tanto e conseguir levar esse jogo aí para a parte final, onde que pode ser decidido lá. Tá certo, boa sorte, bom segundo tempo. É isso aí, passou por aqui o Éder falando aí da equipe da FEMALE, esse golzinho que pode dar sobrevida aí pra equipe da FEMALE. 2-1 tá em aberto, mas como falou o Bocão, né, precisa apertar um pouquinho, né, porque tava tão cômodo o jogo pra Stein que acabou sendo punido com um gol. Vamos ver, tem todo o segundo tempo pela frente com vocês, Breno e Bocão. Valeu, Lucas Mendonça, aí conversando com o Éder Popioschi, grande entrevista do treinador da equipe do FEMALE Futsal. Bom, vamos fazer uma rápida pausa, na volta a gente tem os melhores momentos, análise, e você junto com a gente, curtindo essa primeira semifinal. Galera vai chegando pro jogo de fundo também, logo depois tem Cerque, o CDB e Taboão Magnus. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Uma marca brasileira, uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo, fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos.
A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro. Pela Caixa vem, muitas vantagens, facilidades, traga sua conta, abra um sorriso que tem. Pela Caixa vem, financiamento, investimento, tem cartão com benefício, só vem. Pela Caixa vem, crédito fácil, tem muito prazo e condições diferenciadas, vem, vem. Caixa vem, modernidade no atendimento, é digital, na palma da mão aqui tem. Tem na Caixa vem, tem modernidade, mas também tem tradição, tem facilidade para trazer sua conta e tem muitas vantagens para quem já tá por aqui. Pois é, tudo que você precisa tem na Caixa, vem! Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Estamos juntos na CBFS TV e no nosso futebol, intervalo de jogo no ginásio Guanandizão em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Por enquanto, 2 para o Stein Cascavel, 1 para o Femali. O Stein tem essa vantagem de um gol, abriu 2-0, mas tomou um gol. Os gols do Stein foram da Camille e da Jaque Nunes e a Francine fez para a equipe do Femali. Vou acompanhar já os melhores momentos dessa primeira etapa. Você ligado comigo, Breno Monsef, junto com Otávio Bocão nos comentários, com o Lucas Mendonça nas reportagens. Nossa equipe levando para você toda a emoção da competição inteira. Primeiro espaço atravessado aí da Gigo, que virou um gol lá do campo defensivo. A Camila fez um chutaço e fez 1-0. Logo nos primeiros lances do jogo. E dedicou o gol, né? A Camila dedicou o gol. Depois se o Lucas conseguir apurar para quem foi. Ô, Bocão! Um domínio do Stein, mas numa perda de bola na quadra de defesa, numa jogada individual, o Femali foi lá e conseguiu descontar. Tem jogo pro segundo tempo ainda, hein, Bocão? O domínio talvez não tenha sido o esperado, né? Aproveitou as oportunidades, principalmente como o Éder, numa ótima entrevista no intervalo, disse que foi pelos erros individuais, né? A Giga que atravessou aquela bola, o gol que a Camila faz, que a Jaque Nunes faz. A bola bate na Giga e, consequentemente, bate na jogadora do Stein. Mas o fato é que o time do Stein, ele está, talvez, entrando nas garras do que disse o Éder. A gente quer arrastar esse jogo para os minutos finais, porque a competitividade hoje com o Taboão e o Stein, ela não é que seja desleal, pelo contrário. Há campeonatos em que essas equipes vão sofrer também, independente da estrutura. Estamos vendo aí o gol da Jaque Nunes, no qual a Giga rebate e a bola bate na jogadora do Stein. Mas está muito claro que precisa ter muito cuidado o time do Stein, porque não, esse time do Femali não está morto não, hein? É um time que gosta de ter a posse de bola, como mesmo disse, é uma cultura, uma ideia de jogo já consolidada do time do Éder. Se ele tem, talvez, algumas variações de algumas jogadoras versáteis que podem decidir, tomar decisões diferentes, mas a verdade é que ele está pedindo para a sua equipe marcar e pressionar no momento certo, principalmente na sua última linha defensiva, para buscar um contra-ataque. Se vai ter força no final, independente das
Aí nós estamos vendo um golaço da Francine, que pega muito bem na bola, no erro da Camila, que ela tenta dar o passe e a Francine antecipa e bate muito bem, botando o jogo, diminuindo essa vantagem, justamente para o que o Éder falava no intervalo. Eu preciso... É porque se ele vai para um 2-0, era uma outra história. Agora, o Márcio Coelho tem que chegar para a sua equipe e falar, olha só, nós não podemos entrar nessa zona de conforto, porque se nós tomarmos um gol, eles podem ter essa vantagem de querer botar a goleira à linha e, consequentemente, ter a vantagem numérica. Vamos pensar que vai ser um grande jogo no segundo tempo. Essa é a nossa expectativa, meu parceiro Otávio Bocão. Bom, vamos fazer mais uma rápida pausa, daqui a pouco a gente volta com o segundo tempo de, por enquanto, 2 para o Stein Cascavel, 1 para o Femali. Estamos juntos, CBF, STV e Nosso Futebol, jogando junto na Supercopa Caixa. Uma marca brasileira, uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro. Vem na Caixa, vem! Muitas vantagens, facilidades, traga sua conta, abra um sorriso que tem. Vem na Caixa, vem! Financiamento, investimento, tem cartão com benefício, só vem. Vem na Caixa, vem! Crédito fácil, tem muito prazo e condições diferenciadas, vem, vem! Caixa vem, modernidade no atendimento, é digital, na palma da mão aqui tem, tem na Caixa vem. Tem modernidade, mas também tem tradição, tem facilidade para trazer sua conta e tem muitas vantagens para quem já tá por aqui. Pois é, tudo que você precisa tem na Caixa, vem! Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Estamos juntos na CBFS TV e no nosso futebol, intervalo de jogo, com as estatísticas da etapa inicial. Finalizações superior, equipe do Stein Cascavel. Desarmes mais para o Femali, escanteios iguais. Dribles até com uma certa igualdade no contra-ataque, mais para a equipe do Femali Futsal. Temos também o radar aí das finalizações, né? Defendidos, 7 do Stein Cascavel, né? A Giga trabalhou bem. Finalizações certas igual para as duas equipes, o número, chutes fora mais para o Femali Futsal e nenhum chute interceptado, os números aí dessa etapa inicial. Bom, a gente vai para o segundo tempo para saber quem será a primeira equipe finalista. Qual é a sua expectativa, hein? Você que está ligado com a gente. Você acha que quem vai passar? O Stein vai confirmar o resultado? Femali vai conseguir buscar a virada? Aquela última conversa lá motivacional. Momento importante demais. Aí o time do Femali. A saída do Stein Cascavel. Só esperando o ok da arbitragem. Agora sim. Vamos nessa. Começa Stein Cascavel e Femali Futsal. Eu sou o Breno Monsef. Muito prazer. Estou nessa com Otávio Bocão, com Lucas Mendonça, com toda a nossa equipe. Primeira chegada da equipe do Stein Cascavel, que já ganha um tiro de canto. Já ganha um escanteio por aí.
Um detalhe, a Giga aqui no primeiro plano, a Polly Irleu, capitã do Femalha Futsal. Vai lá para a cobrança, Duda. Primeira movimentação do segundo tempo. Os gols do Stein, da Camila e da Jaque Nunes. A Fran marcou para o time do Femalha. Tentou na jogada direta para o gol, não deu certo. A segunda também não. Detalhe, você viu ali a Camila, né? Que fez um belo gol na primeira etapa também. Mais uma apertada na bola da equipe do Stein Cascavel. Mais uma bola para o Femalha. Começa o segundo tempo na pressão. O time paranaense. Poli tentou sair para o jogo. Marcação em volta dela. Já ganhou a bola. Já que soltou. Camila. Tentou a enfiada de bola lá em cima. Queria a Duda. Volta com a Camila. Aqui embaixo tem a Jaque. Aí a Camila. Soltou. Tenta a marcação ali a Vanessinha. Preferiu soltar a Alice. Será que isso é contra-ataque? Não saiu. Já perdeu o tempo. Aí a Fran. Os quintetos voltaram os titulares mesmo. Das duas equipes. Fran. Marcação tá alta do Stein. Pra sair tá difícil. Ó, Jaque já roubou. Aí voltou lá com a Bianca. Aí a Bianca. A Bianca dispara, né? Vai ajeitar pro chute a Bianca? Será? A Vanessa chegou bem. A Vanessa fechou bem a marcação. É o que você fala, né, o Bocão? A ala esquerda tem que fechar o chute de perna direita. Senão vira chute da goleira toda hora. Exatamente. Porque se ela não tiver chute, ela vai ter que atravessar a bola. E se as jogadoras do outro lado estiverem marcadas, ela vai ter que rifar essa bola. Ela vai ter que jogar pra diagonal longa pra linha de fundo. Isso é treinamento, né? Aliás, eu quero mandar um grande beijo pro meu amigo Vander Carioca, que a gente estava hoje junto. Jogamos um futebolzinho, hein? Junto hoje. Ah, é? Futebol das estrelas, né, Bocão? Sei não. Que você tem os seus grupos aí de WhatsApp só com estrelas. Nada. Você é um cara muito bem relacionado, tava, Bocão. É, isso é bom, sabe por quê? Porque quando você é uma pessoa do bem, você tem que ser relacionado, bem relacionado com as pessoas. Eu acho que é mais importante. Não, o Vander foi um... Abraço pro Vander. É, meu irmão, meu parceiro. 18:30 pro fim. É o segundo tempo. Quem será o primeiro finalista da Supercopa Caixa? E você que tá curtindo no YouTube pela CBFS TV, tamo junto, tá? Você que tá vendo na televisão da sala, pela sua TV por assinatura, no nosso futebol, tamo junto também. Alice. Preferiu voltar. Aqui embaixo a opção era da Camila. Ela pediu e recebeu. Aí a Camila. Limpou Camila. Mais um chute da Camila aí. Camisa 11 tem o chute forte como uma característica. A gente tem visto isso ao longo de toda a competição. Eu acho muito arriscado esse jogo de goleira do Stein. Que eu acho que é isso, Breno, que o Femalha quer. Quer errar, quer induzir o Stein ao erro numa tomada de decisão equivocada, como aconteceu com a Giga no início do primeiro tempo. E aí, num contra-ataque, eu jogava a bola por cima. Ó, tá crescendo no jogo, Femalha. Eu acho que tem que jogar o jogo normal, com de 4 contra 4, chamando o Femalha para seu campo adversário. E aí, consequentemente, jogaram uma escapada. Mas tá marcando lá em cima, não quer nem saber. Giga. Já tenta aqui com a Vanessinha. Bola muito alta pra Vanessinha. Fala, Lucas. Não, o detalhe é que no lance anterior, a Giga pagou geral aqui pra Fran, né? Não, não gostou nada do que viu. É, e exatamente como o Bocão falou, né? Parece que a equipe da Stein vai à frente, pressiona e... Mas eu concordo que está se comportando bem a equipe da Femalha no momento, mas a Giga está preocupada em alguns momentos que a equipe deixa espaço no setor de defesa. Luana, a gente já viu o Stein mexendo bastante já. Você tinha visto no detalhe, né? A Camilinha está de volta à quadra. Aí, Luana. Menos de 17 minutos. Se posiciona aqui embaixo a Luana. Pediu e recebeu. Luana. Arriscou, Giga. E aí evitou o escanteio. Não tem fugida. A Giga vai receber essa bola e não vai ter fugida. Tá jogando aqui praticamente num 4-0 da sua linha defensiva. E é perceptível que a entrevista do Éder desenha muito o que a gente está vendo agora, né? De arrastar esse jogo até o final, com a marcação boa. E uma jogada rápida aí. A finalização não saiu legal. Tinha até opção lá em cima, mas aí pede o aplauso. A Ariane chutou. E essa bola subiu demais. Para ver se dá um gás no motivacional da equipe do Femalha. Mas é aquilo também, né? Foi exatamente o que você falou. O Éder
comentou justamente essa estratégia. Gerencia um pouquinho a questão física, fica lá atrás, troca passes. É um jogo arriscado? É, sem dúvida. Mas aí você busca também o risco do teu adversário. É o jogo de xadrez, que é legal demais de acompanhar do futsal. Vamos passar de 4 minutos só. 16 minutos para acabar o jogo. E elas estão repassando isso pro time do Stein. Botando o Stein numa zona de conforto. Tipo, joga aí, corre. Até vocês me darem uma brecha. Não tem aquele ímpeto. Um Stein de falar assim, vamos para cima. Mano, ela tá induzindo o Stein ao erro. Camilinha. Tentou na troca de passes. A bola volta aqui com a Luana. Luana aperta a marcação e ganhou a Ariane. Ariane! Vai sair cara a cara, Ariane! Ih, sentiu a Ariane, hein? Me parece panturrilha. Bota a mão ali, ó, na panturrilha da perna direita. Foi na dividida, tá? Ah, sim. Vamos ver se a gente tem a imagem recuperada do lance. Tá sentindo, tá com cara de choro, hein? Ó. Rapaz, será que é mais um desfalque aí pro time do Femali? Tá sentindo a Ariane, sentindo bastante. Jogador importante da equipe do Femali. A bola já volta a rolar. Tenta na jogada rápida, Giga! Mais uma jogadinha da Luana aqui. Perdão, na verdade, era aqui por baixo a Lelinha, que acabou de entrar. A Lelinha entrou naquela primeira rotação e a Giga salvou. E ela deu uma bronca na Vanessinha, que perdeu o tempo de bola e deixou a jogadora passar para um chute. Ainda bem que a Giga estava ali atrás, atenta nesse chute, nessa finalização do time do Stein. Luana na cobrança, a bola passou. A finalização não foi legal da Camilinha. Pois se o Lucas tiver informação, como é que tá a situação da Ariane, né? Preocupação total. A Ariane tá voltando agora ali. Vamos ver se alguém atualiza a situação dela nesse momento. 15 minutos pra acabar. Por enquanto, 2-1 pro Stein Cascavel. Fala, Lucas. Não, só pra avisar que foi só a pancada mesmo, foi só o choque. Tá tudo bem com a jogadora da equipe da Femali. Ah, beleza. Pela situação que a gente viu, né? Até fica a preocupação por ser uma lesão muscular. Acho que bom que não foi. Lelinha. Tenta naquela troca de passes rápida. Camilinha. Queria. A Miss preferiu o passe para Lelinha. Aí a Camilinha. Lelinha. Menos de 15 minutos. Essa é a Miss. Jogador importante também do Stein Cascavel. Lelinha. Gasta o tempo Stein. E agora é a vez do Stein fazer a tal da recuperação física com a bola, né? Porque, ó, toca a bola pra lá, toca a bola pra cá. Luana, sobrou pra ela. Arriscou a Michi, Giga! Arriscou um chutaço a Michi. A Giga fez uma grande defesa. 14 minutos pro fim. A gente viu, obviamente, um erro ali de digitação, né? 62 a 38 é a posse. E com essa marcação muito baixa do time do Femali, obriga o time do Stein a uma finalização de média e longa distância. O que não pode acontecer quando a bola vem na ala é esse jogo de entrelinhas, porque tem dobra de marcação o tempo todo. E a chegada rápida aí da Michi! Tá vendo? E ela se lamenta, ela quer o gol. 2 gols de vantagem nessa altura do jogo. E a posse, hein, Bocão? 62-38. O Stein segue com o domínio da posse. O Femali se segurando lá atrás. Não teve mais o domínio, pelo menos nos números, a equipe de Santa Catarina, Bocão. É muito em cima do que o Éder falou. Tá muito em cima. Tá tudo desenhado aí da entrevista do Éder. É isso aí. Vamos tentar arrastar esse jogo pros momentos finais pra ver se a gente tenta. Todo mundo das quatro lá, ó. Pra ver se tem jogo de escape. Não tem jogo de escape porque o Stein não dá possibilidade nenhuma. A marcação é muito forte, ó. Ganhou Lelinha. Não teve chute, a Lelinha? Não teve chute. Cara, eu não sei. O Éder, obviamente, sabe muito mais do que eu. Não vou nem cogitar essa possibilidade. Mas, pra mim, é uma agonia ver esse jogo lá de trás. Vamos ver essa escapada aí da Nath. Nath! Defendeu a goleira! Bianca! Acabou que cederam aí um canto bola. A Bianca foi exigida e defendeu! E a melhor chance do Femali em todo o jogo, né? De uma jogadora que decide. Mas a defesa da Bianca foi espetacular. Cresceu pra cima da Nath e defendeu. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa, é por você, é por todo o Brasil.
Camila. Essa é a Simone. 13 minutos pro fim. O Stai Cascavel vencendo por 2-1. A vantagem é mínima nesse momento. Lembrando que o empate leva pra prorrogação, tá? Dois tempos de 5. E sabendo disso também, os times não estão fazendo falta, né? Porque na prorrogação as faltas vão junto. As faltas do segundo tempo. Tentou escapar por ali a Camila, pelo meio não deu certo. Vai sobrar com a Simone, ganha o escanteio. Ganha tiro de canto aí a Simone, para a equipe do Stein Cascavel. Aí no detalhe a Simone para você. E a Ariane daqui a pouco tá de volta. Beleza. A Nath já foi pro banco, ó. A Ariane vai ser a próxima troca na equipe do Femali. Vamos ver só esse escanteio cobrado. Demorou, né? Demorou demais, estourou o tempo. Então a posse vai ser da equipe do Femali Futsal. Muito obrigado a você que está junto com a gente. Mais uma vez eu agradeço. Eu gosto muito de agradecer porque a moral está grande demais que vocês estão dando para a gente na CBFS TV no YouTube, na transmissão do nosso futebol, na sua TV por assinatura, no aplicativo aí do seu celular. Muito obrigado, pessoal, tá? A gente está desde quarta-feira aqui levando as emoções da Supercopa Caixa. E amanhã vamos estar junto na grande decisão. 12 minutos e meio para o fim. É a transmissão da Supercopa Caixa de Futsal Feminino. Bianca já soltou errado. Tentou o disparo, mais uma defesa da Bianca. Simone. Recomeça a bola para o time do Stein. Para o Stein agora fazer mais um gol para ficar tranquilo, né? E o Femali vai seguir nessa forçação de erros para tentar o golzinho do empate. E a gente já pode começar a pensar nos nomes para a escolha da craque caixa. Já comecem a pensar aí vocês. Muita gente participando aqui, o Duan Rezende, Marcelei Luiza, vamos Femali, Femali de Chapecó, Matheus. É, lembrando para vocês aí, Diego Devesa também estava aqui com a gente, está aqui com a gente. Clara Liz, só paredão, Diliade Pessoto, Lucas Anselmo, muita gente participando aqui, Gilberto Luiz, Iago Aparecido. É, gente, a participação de vocês é importante para que a gente possa interagir, mesmo que tenha muita gente participando, a gente sabe que o jogo é totalmente dinâmico e às vezes nos impede para uma participação um pouco mais efetiva para com vocês. É, o ápice da nossa resenha foi na quinta-feira, né? Vamos só ver a giga aí. Ó, a abertura já foi feita aqui embaixo, Santana. Ah, atravessou essa bola errada, o Giga arriscou nos pés aí da Fran. Tentou clarear pro chute a Fran. Ariane, grande defesa da Bianca! Eu tô falando, a Bianca não tá sendo tão exigida assim, mas quando é exigida, e ela aproveita lá pra chamar o pessoal do Rodin, esperta também a Bianca, né? Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Entra confiante no jogo, faz um Sporting Bet aí. Eu ia falar da nossa resenha, na quinta-feira a gente teve aquela questão da energia, né, Boca? A gente ficou aqui uma hora esperando pra saber se ia ter jogo, se não ia. E o pessoal resenhando com a gente, por isso que eu tô agradecendo demais, porque a moral tá muito grande. A gente dá moral pra quem dá moral pra gente. Então muito obrigado, pessoal. Você que tá na TV, você que tá no YouTube. Poli. Giga. Tentou na jogada rápida. Será que dá certo? Acabou que estourou na marcação o chute aí da Fran. Aí a Francine. Fez um belo gol já pro Femali no dia de hoje. E a galera segue chegando pro jogo de depois. Serk, o CDB e Taboão Magnus. A Giga arriscou e não chutou. Poli. Aí a Poli Irleu. Giga. Daí, Giga. Chega a marcação, prefere voltar com a Poli. Um abraço para a dona Paula. É, bora estar. Sou de Lucas do Rio Verde, Mato Grosso. E sempre na torcida. Vamos, Femali. Gabriel Souza, daqui do interior do Paraná. Paraná de Piraí do Sul. Pô, que legal, cara. É muita gente. Gabriel Souza, vamos, Poli. Muito legal. Cláudio Hernandes, Lucas Anselmo, Matheus. Gente, é isso aí. Obrigado pela participação de todos vocês. É essencial.
Bola perigosa aí na frente, Jaque. Saiu com a bola e tudo. Tiro de meta. A Jaque tentou dar um passinho a mais ali, acabou que cedeu o tiro de meta. Já recomeça o jogo aí o time do Femali. Sai a Poli. Ganha o lateral. Baita jogadora a Poli, né? Demais, né? O time do Femali é muito bom. Ele é enxuto, né? É aquele plantel, aquele elenco enxuto. Mas é um timaço. Muito bem treinado pelo Éder. Giga. Aí a Poli. Conseguiu o passe. Aqui para Ariane. Volta com a Poli. Aí seis equipes, né? Equipe de alto nível. A gente viu. É, mesmo Londrina, que era um time mais jovem, mais garotas, né? Mas um time muito bem treinado. Então, assim, as seis equipes que estão disputando, o Serk, né, cara, que joga daqui a pouco, a gente comentava ontem sobre a situação, algumas jogadoras semiprofissionais, né, jogadoras que dividem a carreira com outras profissões para poderem se manter no futsal. Então, assim, mesmo assim, com grandes atuações. A estreante Londrina? Pois é, eu falei do Londrina, a equipe da Serk. É, o Leões da Serra, com um trabalho belíssimo pois da Bebel. É, também. Então, assim, grandes times, cara. Cada um com a sua história, com a sua personalidade, digamos assim, né? Cada um com as suas características, com o seu tipo de jogo. Mas grandes trabalhos que chegam nessa Supercopa. A Supercopa Caixa de Futsal Feminino. Menos de 10 minutos. Vamos chegar já na hora do tudo ou nada, hein? Ih, a Fran escapou. Olha a Fran. A abertura não foi legal. A decisão que ela fez não foi a melhor. Acho que ela tentou atravessar a bola lá para a Ariane. E o posse, ó, 60-40. Fala, Bocão. Não, o Márcio tem que orientar suas jogadoras, porque elas estão bem acomodadas no jogo. É perceptível a acomodação delas, achando que o Femali não tem condições de empatar ou, quem sabe, até virar o jogo. Mas precisa melhorar um pouquinho mais essa postura, porque não é, é uma semifinal de Supercopa. Pois é, cara, e vale vaga na Libertadores. Lembrando que o Stein é o atual campeão da Libertadores, mas não tem vaga garantida não, tá? A Libertadores feminina é diferente da masculina, porque na masculina tem vaga garantida. Na feminina não tem não, então você tem que buscar a vaga de novo. Exatamente. E a gente vê uma rotatividade enorme de elenco do time do Stein, que a gente não tá vendo no Femali. Algumas jogadoras aí se desgastando bastante. Lelinha na escapada. Tentou a bola atravessada, boa a defesa aí da Giga, mais uma dela. Poli. Será que essa jogada rápida aí, Poli? Tinha até a opção da Nath, preferiu voltar. Ariane. Já solta curtinha essa bola. Com menos de 8,5. O relógio é inimigo da equipe do Femali. Boa escapada da Vanessinha. Poli. A opção da Vanessinha, preferiu voltar com a Nath. Ariane. Ó, oh, Ariane, pedalou legal pra cima da Lelinha. De Vanessinha pra Poli. Poli tentou arriscar o chute, não deu certo. E aí não deu aquele gás a mais. Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa, é por você, é por todo o Brasil. E aí, claramente, o cansaço da Nath, camisa 10. Né? Não só dela, mas a gente viu no detalhe. Bem cansada a camisa 10 da equipe do Femali. Era o momento de acelerar um pouquinho o Stein. Pra tentar... Se aproveitar disso, né? Se aproveitar e botar uma margem de vantagem maior. Ó. Olha a escapada aí. Cara, cara, ia sair a... E ó, a falta. Ganha a falta. A Ariane descolou uma falta muito importante pro Femali. Bom corte individual, jogada amarelo individual espetacular dela. A Camila empurrou, valeu Lucas. Cartão amarelo para a camisa 11 da equipe do Stein Cascavel. A Bianca foi lá reclamar, mas a falta foi clara. Que espetáculo de jogada da Ariane. Ela entra pisando na bola, já desequilibrando a adversária. E quase, se não tem uma dobra. Aí a gente tem que ter mérito também da marcação do Stein, né? Chegou na cobertura mesmo fazendo falta. Porque se ninguém chega ali, ela ia chutar, ia ficar feição para ela finalizar. Se ia fazer o gol, não, outra história, mas a jogada foi espetacular. Mas é aquilo que eu estou falando. Não é que a gente esteja desmerecendo o trabalho do Stein, mas precisa entrar no jogo. Está numa zona de conforto aí que o Femali está sendo discipladíssimo taticamente no que o Éder falou. Vamos arrastar esse jogo, daqui a pouco põe o goleiro linha. Pois é. Ou Nath ou a Fran. E a goleira linha, ela é importante daqui a pouco.
Geralmente é a Poli que tem jogada de goleira linha, né? Vamos ver a Fran aí. Fran no chute. Gol! Do Femali! E de novo dela! Francine! Cobrança de falta absolutamente perfeita! A semifinal está empatada! Fran! 2 para o Stein Cascavel! 2 para o Femali! Que cobrança perfeita! E agora o jogo está empatado, Otávio Bocão! É, pagando... pagando os pecados, né? O time do Stein. É, merecidamente o Femali foi em busca e conseguiu aí um empate. E agora vai ter que mudar um pouquinho a estratégia. O Márcio Coelho vai ter que acelerar suas jogadoras. E aí eu quero ver se tem gás. E o Éder, pelo menos nesse momento, tá mandando subir as suas jogadoras ali. Porque gostou. Sabe que pode. Cara, agora o jogo muda completamente. Vamos ver essa chegada agora rápida. Será que saiu o gol? Giga. Quando tava 2-0, a gente já viu no primeiro tempo o time do Stein começando a diminuir com muito ritmo. Eu até falava, vai administrar já? Beleza, né? Mas tem que saber administrar. Só que em duas bolas, uma numa roubada da própria Fran e outra numa cobrança de falta, o Femali empatou o jogo. Merecidamente. Por enquanto, estamos indo pra prorrogação. Que duelo, hein? Sai pro jogo aí a equipe do Stein Cascavel, saia por lá, Alice. Apertou a Ariane. Lembrando que a final amanhã é de manhã, então assim, o tempo de recuperação é ainda menor para jogadoras. Mas quem joga primeiro vai ter um pouquinho, umas duas horinhas a mais aí, para dar uma descansada. Fala, Lucas. Se fosse handball de areia, o time do Femali estava vencendo, né? Porque foram dois gols espetaculares da jogadora da equipe do Femali. Cara, duas grandes jogadas da Fran. 2-2. Vamos ver agora as duas posturas das duas equipes. Alice. É obrigada a voltar, Alice. Essa é a Camila. 5 minutos para o fim. Vamos entrar na reta final do jogo. Aí Alice. A marcação está em cima dela, chamou para dança. Perde a bola. E não ganhou o escanteio, não. Conseguiu respirar. E as 8 jogadoras praticamente no último terço. Né? Dentro da área, praticamente. Quase dentro da área. Vamos ver a Bianca aí. Tinha reparado isso também, cara. Todo mundo lá em cima. Agora falta. Estamos juntos. CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Entra confiante no jogo. Faz um Sporting Bet aí. Cinco e meio para o fim. Aí a Giga, ó. Eu até às vezes fico em silêncio para a gente tentar ouvir pelo ambiente, né, as orientações, o que vem dos bancos. Porque é sempre um momento de decisão. É falta para o Stein. Aí só a Nath na barreira. Não se entenderam muito não ali, hein? Esse alinhamento aí da cobrança. Tem jogada ensaiada? Partiu um disparo a Simone. Sim. Menos de 5,5 para o fim, Bocão. Não se pode ter uma jogada ensaiada quando uma sai da barreira, a outra vai pro chute e a que tá atrás dela tá sem fazer nada. Tá ali ou só seja, assistindo. Ela é a jogadora, a jogadora da barreira é a que ela tá marcando. Então não tem como. Aí não vira jogada ensaiada. Não vira jogada ensaiada. Camila. Aí a Jaque. Tem gol anotado hoje a Jaque. Gol dela e gol da Camila. A Francine fez os dois do Femali. Duda, já soltou, volta pra Duda. Camisa 10 da equipe do Stein Cascavel. Menos de 5 minutos. Já devemos abrir a votação da craque caixa ou ainda vamos segurar um pouquinho, Otávio Bocão? Rapaz, que situação, baixamos, hein? De 5 minutos. Que situação, hein?
O Femali tá é muito no jogo, hein? Ó, oh, mas oh. O Ajak! Rapaz! Quase que a Giga de novo dá um passe errado ali, hein? Ó, oh, e vai ter tempo. Tempo do Éder. Pelo lado da equipe do Femali. Bom, a gente pode começar a pensar, Bocão. Pode, não precisa fechar. Bom, a Francine com 2 gols vai estar na lista ou não? Claro. Galera, abordagem do meio. Vamos ver. Vamos ouvir. Segunda linha, eu quero que vocês vejam. Eles não vão conseguir na individualidade. É de Kopioski. Eu quero que vocês se preocupem com uma abordagem aqui de meio. Deixe que ela chute a gol. Eles estão começando a se expor. A gente vai jogar no, na transição sem problema nenhum, tá? Nós não precisamos se desesperar. Outra, usou a goleira. Vamos se colocar mais rápido. Vocês imaginem que ela agora, se você estivesse lá no escanteio, a Giga já cavava a bola antes que eu dei pra ti. Daí a gente ficou no meio do caminho e ficou um passe mais cruel. Tá? Mas não, ela não tá. O tanque vai ter que ir pra direita lá. Vai lá no fundo. Beleza? Valeu, galera. Respira, nós voltamos pro jogo. Estamos jogando sério. Tá? Vale a vaga pra final. É, tá aí o grande Éder, né? Já, como já comentamos, ele já falou esboço, como já disse o Bocão, durante o jogo. E ele tá só pedindo pra equipe acelerar um pouco mais, né? Nesse contragolpe tem que ter alguma jogadora no fundo, que essa bola não tá chegando. Não tem escape, como disse o Bocão, pra Giga, né? Ela fica muito isolada quando tem a bola. E aí o Éder chamando atenção pra o que a gente já comentava antes, né, Bocão? Essas dificuldades da equipe do Femali. E a possibilidade também de se aproveitar pra buscar esse gol. E assim, menos de 5 minutos. É agora ou nada. Amanhã... Pensa amanhã. Primeiro tem que chegar no amanhã, né? Porque se perder hoje não adianta nada. O último gás é agora. É porque o cenário me parece muito favorável ao que, pelo menos, eu não sei se esse tempo foi muito bom pro Márcio, pra dar uma bronca na sua equipe. Tipo, ó, gente, vamos acelerar essa marcação aí, porque vocês estão dando muito espaço e estão vulneráveis a um possível erro de vocês. E o Femali, que tá ali atrás com aquela estratégia, ó, de roubar a bola e fazer um gol. Com vocês com 2-0 no placar. A gente pode jogar tudo fora nesse momento. Vocês estão se achando ou achando que podem vencer a qualquer momento. E elas estão lá quietinhas esperando uma exposição, um erro individual para que elas possam fazer o 3-2. Vamos ver essa reta final. Lucas, você quer indicar algum nome já para a lista, Lucas? Das melhores em quadra? Ah, eu tenho meu nome pra indicar sim, independente do que aconteça, acho que tem que premiar quem fez 2 golaços, né? O prêmio pra Fran, a Francine, que, como eu disse, pra quem não entendeu a referência, né? O handball de areia, se você faz um gol espetacular, ele vale por 2, por isso que eu citei isso. E a Francine, pra mim, fez 2 golaços, por isso eu indico ela. Eu já fiz cobertura de handball de areia nas praias de Copacabana, aqui do Rio de Janeiro. Então a Francine, beleza, gente, foi um consenso. E os outros 2 nomes? Temos que fechar mais 2, cara. Bom, eu gostei do Stein Cascavel muito da atuação da Duda, né? Mas não só dela, várias outras também falaram. A própria Jaque foi muito bem também. Então assim, vamos pensar um pouquinho mais, porque o jogo tá decidindo agora. Bianca, arriscou a Bianca, Giga. Vamos ver se a bola se é perdida ou não. A Duda... Tentou a Jaque também. Não tem escape. Pois é. Tem cansaço, ó. Erra o passe. Pra fora. Você começa a errar o passe, porque você já não tem mais aquela perna, né, consistente para dar um passe um pouco mais de precisão. Bem complicado a situação do Femali, mas está arrastando o jogo. 3 minutos pro fim. Deixa eu ver se o pessoal no chat está dando uma colinha pra gente, porque vou te falar, hein? Pra mim tá difícil de indicar nomes. Pra mim também. Deixa eu ver, ó. O pessoal tá falando da Fran, beleza. A Fran vai estar na lista. O pessoal falando da Giga também. A Giga realmente foi bem. Eu vou na Jaque Nunes. A Jaque também. Bom, então vamos botar a Jaque também nessa lista aí. Poli Irleu, tá saindo pro jogo, ó. Fran. Vou fechar então. Jaque Nunes. A Fran, da equipe do Femali. E a Duda, camisa 10 do Stein Cascavel? Pode ser esses 3 nomes? Pode. Vamos fechar então nesses 3. E você vai poder votar já já, tá? Você vai poder votar já já na craque caixa da partida. Breno. Fala, Lucas. Com uma menção honrosa, a Giga, que tá, apesar de não ter tanto ímpeto, mas as bolas que veio ela salvou, né? Sim, também a Giga é uma grande atuação hoje.
Inclusive já disputou, inclusive, o prêmio esses dias. Bom, vamos abrir a votação para você já no YouTube da CBFS. Já está aberta a votação. Você pode fazer aí a sua escolha. Daqui a pouquinho a gente vai fechar a enquete lá no YouTube da CBFS TV. Ó, o pessoal está reclamando do Márcio se acomodar, porque não é característica dele. Estamos falando aqui no chat agora. Não é característica da equipe do Stein se acomodar em quadra. Vamos ver esse chute aí. Explodiu na pole. É verdade. Bem observado pelo internauta. E a gente comentou ontem, 7-0, num jogo decidido já. O time não baixou o ritmo em momento algum. E hoje, uma atuação diferente, né? Eu dizia ontem, né? Eu dizia ontem, não há necessidade de continuar lá em cima. Isso é uma percepção minha, né? O Márcio sabe muito mais, né, o time que ele tem nas mãos. Mas o desgaste, ele era perceptível pro jogo de hoje. Então, se você continua martelando lá, martelando, ganhando de 7-0, é claro que é uma cultura, uma ideia de jogo que ele tem, é uma característica que ele tem, mas eu acho que ele poderia ter tirado um pouquinho o pé do acelerador naquele momento, mas e hoje não está tendo muita perna. Não é que não está tendo muita perna, porque está pegando um time que está fazendo sofrer. Ele pediu tempo agora, né? Pois é, vamos ver. Ó, a Carla, inclusive, falou aqui, ó. Gente, vocês falam do Stein sem conhecer. Nada a ver essa história de salto alto, palavras ao vento. Então, a gente não falou de salto alto. A gente falou que, de fato, o time deu uma diminuída no ritmo. A gente falou justamente o contrário. Não é característica do Stein jogar exatamente assim. Exatamente. Ninguém falou de salto alto, pelo amor de Deus. A gente tá criticando justamente pedindo o contrário, porque o Stein tem uma característica completamente oposta. Vamos ver aí o que o Márcio vai falar. A Bianca em vantagem. Quando entrar, espaça bem fundo. Se tiver vantagem, a Bianca vai. O que a gente falou pelo outro lado, vem a Simone de canhota aqui, tá bom? Vem por dentro. Se a bola entrar lá, a Simone pode estar no pé. A primeira vantagem é a Bianca. Sentiu que, ó, se a do fundo sair na Bianca, essa é da linha de passe. Se esconder, passe, Simone vem, e a gente tem triângulo lá e vai ficar com 2-1 contra o fundo, tá bom? Não, sai duas com fundo, a mesma estrutura do nosso lateral defensivo, certo? Mesma estrutura. Um volante e duas fundas. Tá? A Simone que vai ser. Você vai ficar na bola. Presta atenção, temos duas no fundo. A bola veio pra trás, a Bianca entrou. Aqui vai manter fundo. Simone, você já vem caminhando. Se a defesa esconder a ala, a bola vem pra você, você se conecta lá. Se a bola entrar no fundo, você vem no pé, tá bom? E essa é a nossa segunda cidade. Ah, vai, você é volante. Vai lá. É, vai vir uma jogada ensaiada aí, né? Como de costume do Márcio Coelho. E parece que uma jogada de fundo, né? Uma tabelinha que pode pintar por aí, Bocão. É, Bocão, e aí? O Simone finalizando, pelo menos era o que ele pediu, né? Vamos ver. Vamos ver aí, ó. Camila. Eu esperava uma bronca do Márcio. Bianca. Boa tabelinha ali com a Camila. Ó, e a jogada não deu certo. E aí, se ele usou pra montar uma jogada ensaiada, gastou um tempinho, né? Eu achei que ele fosse chegar e pedir um pouco mais de ímpeto. Ó, galera, é o último gás. É, o Stein dominou uma parte do jogo, mas aí tomou dois gols em duas jogadas individuais. Uma falta e uma roubada de bola. Vamos ver. 1 minuto e 40 para o fim. Aí a Bianca clareou para o chute. Aí não foi legal o chute da Bianca, acabou subindo demais. E ela apertou lá. Alguém tem que tomar a decisão ali de sair, de largar a ala, porque lá não tem ângulo para chutar, e tirar a linha do chute da Bianca, que ela ficou muito próxima de fazer um gol. Sai para o jogo, Nath. Já soltou aqui embaixo com a Fran, dois gols hoje. A Francine perdeu a bola. Perdeu a bola a Francine. A Camila chegou e foi desarmada. Menos de 1 minuto e meio para o fim. O Stein tenta a última pressão. O Femali vai segurando. Por enquanto estamos indo para a prorrogação. 2 tempos de 5 minutos. Aí a Camila. Tem a opção da Bianca lá em cima. Bianca. Tentou clarear para o chute. Não teve chute. Foi interceptado, Lucas. Trocou a goleira, entrou a goleira reserva agora. A Júlia. Ah, beleza. A 30, a Júlia. O pessoal pediu a Júlia no chat aí, ó. A galera tava pedindo a Júlia aqui, ó. Ela aqui embaixo, aqui, a 30, ó. Júlia em quadra. É porque tá errada a marcação do Femali. Ó, a Júlia! Giga! Fala, Bocão. A marcação tá errada. Alguém tem que largar a ala oposta aqui, a ala do... A jogadora de fundo aqui...
e tomou uma decisão de tirar essa linha do chute aí, ó. Porque se acertar novo, o gol, né? Se ela entrar no segundo pau lá, tanto é que a jogadora perde ali naquela bola no segundo pau. Se essa bola passar da Giga, tem uma jogadora ali próxima pra empurrar pro gol. Então tá muito explícito a falha de marcação. Ninguém tem mais tempo. O Éder já pediu também, né? Sim, os dois já pediram tempo nesse segundo tempo. Vamos ver esse chute aí. Um minuto pro fim. Camila acabou isolando. E agora é aquilo, né? As equipes também que tiverem a posse, por exemplo, agora o Femali tem a posse. Vai tentar calcular pra ter um ataque, né? Exatamente. Mas o Éder tá muito próximo ali dessa finalização da goleira do Stein. Ele tem que falar assim, ó, sai daí, larga aí. Vamos ver essa saída de bola, menos de um minuto. Lembrando que o empate leva pra prorrogação. A Fran já soltou essa bola legal. Tem opção aqui embaixo da Poli. Bola aí da Poli. Vanessinha. 45 segundos. Achei que a Poli fosse pra frente, cara. Contra-ataque do Stein Cascavel. Michi. Pra Camila, abriu essa bola. Giga! Giga defende essa aí, vale como um gol! A Simone deu um chutaço, a Giga salvou! A bola do jogo. Cara, a bola do jogo. Eu acho que a gente vai mudar a voto, hein? Eu acho que a gente vai ter que mudar a voto. Que defesa é essa da Giga? Ela valoriza um pouquinho, óbvio. Pra mim foi a bola do jogo. Se a Simone faz o gol, a gente tá classificado. Agora, a Giga defendendo. Ainda mais se a Femali conseguir a classificação no final das contas, esse gol evitado aí vai ser muito lembrado, cara. Que defesa, hein? 36 segundos. Já tá de volta a quadra aí a Júlia. Júlia. Tentou um passe para elevação, que não deu certo. Ô, Breno, a gente pode arrastar essa votação para prorrogação, pô. Pode. O voto da galera da Fran... Por enquanto. E pela perdida, Giga de novo! Cara, o cansaço da Nath quase deu a bola do jogo de novo, né? Não no caso dela, mas a equipe do Stein já teve uma bola do jogo, como a gente acabou de falar, uma defesa da Giga, e a Giga salvou essa aí. E aí a Femali foi obrigada a fazer mais uma falta. A gente tem que arrastar essa votação, porque se alguém fizer o gol do título... Na prorrogação. Da classificação, no caso, né? É, da classificação. Do título, perdão. É da quase classificação. Uma final, né? Mas beleza. É, quase uma final. A gol da classificação vai ficar uma coisa meio que estranha, né? É, não, a gente faz o seguinte, ó. A Fran tá vencendo com 2 gols. O voto da galera. É um voto bom, eu acho. Se a gente tiver alguma mudança, a gente pode mudar o nosso voto. E o voto da galera continua indo pra Fran. E a votação vai continuar. É isso aí, ó. Simone. Tentou jogada ensaiada. Simone. Ó, 14 segundos. É, mas aí também se livrou da bola. A Giga se livrou da bola. E agora, é arriscar ou segurar a prorrogação? 10 segundos. Ah, vai ter um chute aí. Vamos ver. Simone, perdão. Ah. Essa é a Alice. Não quer mais o chute, quer? Será? 3 segundos. Mas a bola já tinha saído por lá, não. Tiro de meta. 3 segundos. A decisão da primeira finalista vai sendo encaminhada para prorrogação. Já tinha saído sim a bola lá em cima. Meu primeiro olhar tava correto. Vem o disparo elevado. Vamos para prorrogação. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Uma marca brasileira. Uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS.
jogando juntas pelo futsal brasileiro. Vem na Caixa, vem! Muitas vantagens, facilidades, traga sua conta, abra um sorriso que tem. Vem na Caixa, vem! Financiamento, investimento, tem cartão com benefício, só vem. Caixa vem, crédito fácil, tem muito prazo e condições diferenciadas, vem, vem. Vem na Caixa vem, modernidade no atendimento, é digital, na palma da mão aqui tem. Vem na Caixa vem, tem modernidade, mas também tem tradição, tem facilidade pra trazer sua conta. E tem muitas vantagens para quem já tá por aqui. Pois é, tudo que você precisa tem na Caixa. Vem! Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Estamos juntos na CBFS TV e no nosso futebol. Você está ansioso, que eu sei. Vem aí a prorrogação. Quem será a primeira finalista da Supercopa Caixa? Primeiro, a gente teve a equipe do Stein Cascavel abrindo 2-0. E o Femali buscou o resultado. 2-2. Iremos para a disputa da prorrogação. Temos aí esse tempinho de descanso. Até o Éder até sentou, né? Professoral aí o Éder. Enquanto isso, os números. Olha o número de finalizações, cara. 39 do Stein Cascavel. 39 finalizações. Que número absurdo, assim. Aí entra a Giga, né? Pois é, a Giga fez... A gente vai ver depois em defesas, na outra tela. Mas, ó, desarmes. Mais pro Femari, escanteios quase... Mais do que o dobro pra equipe do Stein. E contra-ataques, ele destaque também. O Femari teve mais. Mas me surpreende esse número de finalizações. 39 a 19. Talvez tenha sido o time que mais finalizou na competição nesse, de um jogo, né? Exatamente, em tempo normal, digamos assim, nos 40 minutos de jogo. 40 minutos de jogo, muito bom. Tô curioso para outra tela para ver, vamos ver a outra tela? Com as defesas também. Ó, defende, olha lá, 16 defesas da Giga. Ou seja, de 39 finalizações, a gente teve 16 defesas da Giga. Né? Chute defendido de 16 para Stein, 7... para a equipe do Femali. Então a Giga fez 16 defesas, cara. 13 finalizações certas para o Stein, 6 do Femali. E fora também mais para a equipe de Cascavel. Cara, que números, né? Mas assim, da mesma maneira que Stein foi muito ofensivo, o time do Stein Cascavel, a Giga fez um trabalho espetacular. E eu falo, nessa prorrogação vai entrar forte nessa nossa briga aí pela craque caixa do jogo, né, Bocão? Vai, e o mais importante disso tudo é que o Éder tá ali, ele tá tipo, ó, viu como é que vocês podem, como é que vocês conseguem? Eu falei pra vocês, né? Eu falei pra vocês, porque ele foi bem cirúrgico na sua entrevista no intervalo de que, esse primeiro gol do Femali no primeiro tempo, fez a diferença. Pois é, se ele fosse pro intervalo com 2-0, era o cenário. Eu falei isso aqui no intervalo. Esse gol foi cirúrgico, porque, ó, temos chance, vamos arrastar o jogo até o final. E ele foi muito claro nisso, na sua entrevista, né? Não desconstruiu a história do Stein, né? O grande time que é o Stein, e ele se aproveitou da situação, e foi muito bem. O Stein, quando a gente fala que alguém, uma internauta falou que, vocês não conhecem a história do Stein, de sapato alto, não tem sapato alto, não tem soberba, é um jogo natural, que você acaba entrando automaticamente quando você faz 2-0 numa zona de conforto. Você tira o pé do acelerador. Quando eu falo tirar o pé do acelerador, é na parte motivacional, na parte da abordagem. Tipo, que bom, a gente conseguiu fazer 2-0 numa equipe que é muito boa, que é muito forte.
mas que nos deu a chance de fazer 2-0. E é quando você tá lá achando, né, que tá tudo tranquilo, sai um golzinho no primeiro tempo. Aí vem o segundo tempo, sai o segundo gol, você já começa a se preocupar. A tua adrenalina já é outra. Então, são percepções individuais que faz com que os jogos desse nível sejam decididos em detalhes. E vamos para a prorrogação. Dois tempos de 5 minutos. Eu sou o Breno Monsef, estou nessa com o Otávio Bocão, com o Lucas Mendonça nas reportagens. Vamos ver esse primeiro ataque já. Lembrando, novo empate leva para as cobranças de pênalti. Por enquanto, 2-2. O Stein Cascavel com Camille e Jaque Nunes fez 2. A Francine fez os 2 do Femali. Jaque já abriu essa bola. Tem opção aqui embaixo. Tentava a Alice. Lateral cobrado pela Vanessinha. Vanessinha. Recomeça aí por trás. Prorrogação é jogo rápido, né? As faltas acumularam do segundo tempo. Tinha passagem aqui da Mish. Teve que aparecer para rifar a bola ali por trás. Para evitar qualquer problema. Você tá vendo no primeiro detalhe ali, você tinha visto, né? A Fran. Tem muito cansada. A Vanessinha também, mas a Vanessinha orientando bastante. Aí a Camila. Tentou Camila mais uma vez. Foi travada. Prorrogação passa voando, tá, gente? Bianca. Lembrando que assim que acabar aqui, teremos Serk e o CDB enfrentando o Taboão Magnus. Bianca! Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa! Caixa é por você, é por todo o Brasil! Aí uma das candidatas a craque caixa do jogo, a Giga. Nath queria essa bola. Preferiu voltar lá atrás, ó. Recomeça aqui embaixo. Com a Poli Igleu, capitã da equipe do Femali Futsal. Nath. Aí dá bola de graça. Alice bateu rapidinho. Essa é a Camila. Tenta avançar a Camila. Arriscou. Tinha até por dentro ali a Jaque. E lá na frente mais a Mish. Mas ela preferiu arriscar. Menos de 3,5. Lembrando que o empate leva a definição para os pênaltis. Um abraço para a Verônica Souza, tá dizendo assim, e o comentarista parece que torce para o Femali. Imagina, não existe isso. Aqui é imparcialidade. Já não basta no futebol isso, tô dizendo, no futsal também. E é legal o poder de reação. Olha o chutaço aí! Gol! Do Stein Cascavel! E um golaço da Júlia! E a gente já tinha falado sobre isso várias vezes. A possibilidade da goleira chutar. Ela teve um corredor para finalizar. Júlia! E faz um golaço que pode colocar o Stein Cascavel na decisão. 3 para o Stein Cascavel. 2 para o Femali. Você tinha alertado isso, Otávio Bocão. E o Stein faz o gol justamente aqui, ó, pela ala direita. Golaço da Júlia, 3-2. Um belíssimo gol. Já era para ter acontecido no finalzinho do jogo. Dessa falha de marcação do time do Femali. E a Júlia foi perfeita. Um baita de um gol. Aí a gente vê que o time do Stein já acelerou um pouquinho mais a sua movimentação. A sua motivação também já está um pouco melhor em relação ao que a gente falou de entrar numa zona de conforto. Mas mandar um abraço para Verônica aqui, que ela está dizendo que a gente está torcendo para o Femali. Não tem esse negócio aqui, gente. Pelo amor de Deus, já não basta no futebol esse negócio. Porque, você torce para o Flamengo, para o Botafogo, para o São Paulo, para o Corinthians. Não, no futsal não tem isso não. Não tem esse negócio. É todo mundo amigo. E todo mundo sabe que eu sou Botafogo. O mundo sabe que eu sou Botafogo. Todo mundo sabe que eu sou Botafogo. Eu tenho um programa de Botafogo. Eu não sabia, todo mundo sabe, trabalhando na Botafogo TV. Então, cara, eu tô surpreso. É importante. Eu acho legal isso. Eu tô surpreso que eu você é Botafogo. Eu tem seu time, mas, pô, no futsal, pelo amor de Deus. Meu time no futsal é a seleção brasileira. É isso. O Lucas Mendonça vai falar o time dele no ar também, não? Você torce pelo quê? Pelo Comercial, ô Lucas?
Ah, não, aí tu tá me ofendendo, eu sou operariano, pô. Ah, você é operário, é? É, operário, tá é. Tá vendo? Grande time operário. Tá certo. Eu narrei na Operário TV, inclusive. Ah, então tá valendo. Tem que falar mesmo, então, ô Lucas, é isso aí. 2 minutos pro fim. Simone. Boa roubada aí da Poli. Esse negócio de clube aí já gerou algumas situações, porque a gente tá falando da SERC aqui, né? E tem um outro time rival que teve um projeto com o Operário, né? Que era o Douradina. Então já gerou algumas situações, mas todo mundo sabe que eu sou operariano. Não, eu falo esse negócio de você, ah, você torce pra fulano, pra Beltrano. Gente, isso aí, pelo amor de Deus, vamos entrar nessas polêmicas não, porque... Isso é polêmica vazia, cara. A gente tá curtindo grandes jogos de futsal aqui na CBFS TV, no nosso futebol, desde quarta-feira. A gente tá vibrando aqui. Eu mesmo tô vibrando com cada golaço. Eu também. Cada atuação. Tô feliz então, demais. Eu sei que o pessoal dá uma provocadinha também, né? Eu também acho isso. Concordo plenamente. É isso. É legal falar isso. Eu gosto desses assuntos, cara. O Matheus Irleu tá aqui. Grande jogo e boa narração. Acredito na virada do Femali. Será tá que aí. É parente da Poli? Pode ser, hein? Bem provável. Pode ser, hein? Bem provável mesmo. Aí, Ariane. Menos de 2 minutos. Primeiro tempo da prorrogação. O Ariane. Ih, rapaz. Bateu na Giga, Luana. A Giga não podia tocar nessa bola, né? E aí acabou virando um toque da Giga. Ela tentou até sair do lance. Tomou a bronca do Éder. É, foi uma falha ali de comunicação. Tipo, espera eu sair aqui. Deixa eu sair pra você dar o passe atravessado. E quase se complica. E pra quem não sabe, eu sou muito amigo do Márcio Coelho. O Márcio foi jogador de futsal. Sim, a gente falou disso ao longo da semana, né? E é um grande treinador também, né? Baita treinador. E a gente sabe que se eu tivesse que torcer alguma situação dessa, poderia até falar assim, pô, Márcio, eu vou torcer. Não existe. Até porque isso. Se você estivesse torcendo contra ele, ele ia te dar uma cornetada depois. Porque Exato. Ele ia ver a transmissão depois e falar, que é isso, Bocão? Tá louco? É, o Márcio é meu parceiro. O Márcio é um grande treinador. Tem vários. A Cris também, né? Treinadora também que tá aí que na vai competição. Vir agora. Exatamente. Vai vir agora aí. Massa é seleção também. Na equipe da Taboão Magros, então assim... É um nível altíssimo de treinadores. É um nível altíssimo da competição, né? Pois é. Aí a Nath. 1,5 pra acabar. Primeiro tempo da prorrogação, né, gente? Ana Carolina tá dizendo aqui, Ana Carolina Pereira Lustosa. Júlia Mels, você é absurda. Tu é absurda. E tinha uma galera no chat aí. O pessoal deve estar se manifestando. Você que tá com o chat aberto aí, Bocão. Torcendo e pedindo a Júlia em quadra. E tinha gente falando que a Júlia ia fazer o gol da classificação. É, Ana Carolina tá aqui polvorosa. Thaís Silva também tá dizendo. Olha a roubada aí da Ariane. Ariane roubou. Quer o gol do empate, é claro. Já soltou lá em cima. Queria aqui embaixo a Fran. Teve que voltar, menos de 1 minuto. O jogo não para. Aí a Fran. Tem 2 gols hoje. Aí a Giga. Rotaciona essa bola. Volta com a Giga. Nath. Giga mais uma vez. Francine. Tentou com a Ariane. Ariane arriscou. Ganha o escanteio. Pode ser o último lance do primeiro tempo. Lembrando que assim que acabar teremos... Ah, teve falta retroativa ali para a equipe do Stein. Teve uma retroativa ali. Quarta falta do Stein Cascavel. E o amarelo para Jaque Nunes. Falta no lance anterior. Então quarta falta aí do Stein. Exatamente. Amarelo para Jaque Nunes... Vem aí o escanteio para a equipe da Femali. Reta final de jogo. É a prorrogação. Na bola, Ariane. Voltou lá com a Giga. Vai organizar aí a goleira Giga. 30 segundos. Francine, Ariane. Tá aqui embaixo, Ariane. Francine. Tenta aquele gol de empate para voltar para o jogo. O Stein, obviamente, não quer deixar. É a semifinal de número 1. Logo depois tem SERC, o CDB e Taboão Magnus. Mais um grande jogo para você curtir. Ariane. Essa é a Francine. Aí a Giga. Nath. Vai acabar o tempo, hein? Tem que ter chute. Vai acabar o tempo, hein? Francine. Vai acabar e não vai chutar? Vai acabar e não vai chutar. 1 segundo. É, mas tem mérito, né? Tem. Tem mérito do estádio dessa marcação espetacular. Sim. Não dando chance em nenhum momento desses segundos finais aí para a finalização do time do Femali. Pois é, agora não tem muito tempo entre um período e outro. É só a troca.
É no máximo um golinho d'água e vai pro jogo. E olhe lá. Pois é. E alguma orientaçãozinha rápida. É porque às vezes, até pelo calor, por exemplo, agora, a arbitragem faz uma vista grossazinha assim, né? A própria arbitragem vai lá, ó. Mas já estão chamando, então, ó, já estão chamando. Aí deixa aqueles 30 segundinhos, os treinadores também se aproveitam, aí o Márcio, ó. Orientando bastante também. A arbitragem já chama para o início do segundo tempo da prorrogação. Voltou diferente, está. Independente do gol, voltou diferente. Sim. Voltou com um nível de concentração muito mais elevado, que é uma semifinal. E o Éder agora vai ter que ter alguma carta na manga. E essa carta na manga talvez não seja nem a Giga para chute. Tem a Poli, que já fez essa função de goleira linha, né? E aí são 5 minutos. Ela tá colocando a camisa ali? Que passa, a que passa rapidinho, já botou a camisa. Botou a camisa de goleira linha. É, exatamente. Você viu ali na imagem à esquerda, lá, número 7 ali, ó, no banco da equipe da Femali, perto do técnico. E o Márcio, muito provável, falou assim, gente, continue com essa marcação encaixada, que agora vem goleira linha mesmo. Pois é. Não é a Giga, é uma Poli de bom passe, de finalização. E aí vai ter que agora, né, se superar ainda mais o time do Stai, porque vai ter uma desvantagem numérica. Eu acho que pode até se beneficiar em relação a isso, porque há um cansaço para que o Femali tenha essa qualidade de passe, essa finalização, já está todo mundo desgastado. Pessoal que já está chegando para o outro jogo, vai ter que esperar, hein? Vamos ver essa ligação rápida, buscava ali pelo meio a Jaque Nunes. Saiu essa bola, escanteio. Com esse resultado, não está tendo pênalti. O Stein, obviamente, se classifica, é jogo único, não tem vantagem para ninguém. Então a vitória classifica. Questão mais óbvia, né? Mas se a equipe do Femali empatar, teremos pênalti. Olha esse chutaço aí. Gol! Do Stein Cascavel! Pra fazer 4-2, Camila! Outro chutaço dela! Faz o segundo gol! O quarto do Stein Cascavel! Pra voltar a ter 2 gols de vantagem no início do segundo tempo da prorrogação! Vibra, Camila! 4 pro Stein! 2 pro Femali! E agora sim, volta a ter uma situação confortável no placar, equipe paranaense. 4-2, Bocão! Que golaço da Camila. Pegou na cara da bola, como a gente fala no bordão do futsal. Que espetáculo. Pegou na cara da bola, muita gente na frente da Giga, e ela faz esse golaço. E aí sim, agora a vantagem é muito grande. E agora sim, olha a motivação da primeira linha lá de marcação. Esse é o Stein que jogou ontem, ganhando de 5. De 6, não, de 5, de 6 e depois de 7. Com a mesma postura, o mesmo comportamento e imposição do jogo. Esse é o verdadeiro Stein. 4 minutos pro fim. O Stein vai se classificando, Stein Cascavel, para a grande decisão de amanhã. Abrindo 2 de vantagem. E vai esperar ou cerca o CDB, ou então Taboão Magnus. Tentou a roubada de bola. Recuperação para a equipe do Femali. Breno. Vamos ver se é esse chute aí. Mais uma defesa da Bianca. Fala rapidinho, Lucas. A dúvida é com relação ao prêmio da quem vai vencer essa partida, né? É verdade. A craque caixa. Que a Camila faz um gol importante. A Giga vinha muito bem. A Fran ia ganhando a votação. A gente pode mudar o voto, né? A gente pode mudar o nosso voto. Que a Jaque foi bem, mas a Camila também foi muito bem. E a Júlia também, que fez um gol, a goleira, que entrou pra isso. Poli, goleira linha. Triangulação com a Vanessinha, volta com a Poli. A opção na frente, chute da Ariane, saiu travado. Escanteio pra equipe do Femali, correndo atrás, 3 minutos. É tempo. Mas é tirar aquele último gás. Aquela última vontade, brigar com o cansaço. E o Stein tem tempo para administrar. Poli busca a Variane, a Vanessinha faz um cruzamento com desvio, a bola é do Stein Cascavel. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Aí a Bianca. Convenhamos que com esse gol a Camila entra na briga, né?
pelo troféu da craque caixa da partida. Ó, ajeitada aí. Duda! Não conseguiu na primeira, na segunda ela foi travada também. E aí a Fran já vem sentindo aqui, ó. Aí o cansaço pesa e pesa muito. E tem o escanteio, a equipe do Stein Cascavel. Concorda, Bocão? Camila pode ser um nome forte aí nessa reta final para brigar por esse troféu? Eu acho que quem dá a possibilidade da Camila fazer o segundo gol, quando eu falo assim de fazer o segundo gol, é quem inicia a reação é a Júlia. É verdade. Um golaço. Porque talvez se tivesse um empate, a Camila não tivesse... Claro que é uma suposição minha pela circunstância do jogo. Ela foi tão leve para a bola que bateu na cara que fez um golaço. Mas o gol da Júlia foi importantíssimo. Com essa bola aí na frente, Jaque. Tentou girar. Sai do gol para ficar com ela. 2 minutos pro fim. Quem tá em quadra é a Sinara, né? A Giga tá aqui no banco, ó. Goleira da equipe da Femali. Essa aí, ó. Não podia. Não podia. É 2 toques pra equipe do Stein Cascavel. Bobeou na concentração aí o Femali. Não era pra dar essa bola pra Sinara. Isso pesa também, né, Bocão? O cansaço já mexe com a concentração. As jogadoras talvez nem tenham se ligado nisso. E a arbitragem esperta viu 2 toques em cima da linha da grande área. Eu acho que o Éder podia ter pensado também num jogo de pivô para botar a marcação adversária um pouco mais para trás, né, do Stein. Ficou muito refém dessa saída de bola ali das quatro no seu campo defensivo para jogo de escape. Não aconteceu porque o Stein brilhantemente marcou perfeitamente aí, pressionando a garota da bola. Vamos ver esses 2 toques aí, ó. Bem a Sinara. Vanessinha, menos de 2 minutos. Aí a Nath. Bocão. Ainda a Nath, pressionada. Aí a Nath. Busca a bola aqui embaixo, Carol. 1 minuto e 38. Na bola aí a Camilinha. Reta final de jogo, o Stein vai se classificando para a grande decisão. A bola volta lá atrás. Aí a Duda. Bianca. Duda. Menos de 1 minuto e meio. Tenta a marcação a Nath. O corte foi feito ali pela Luana. Nath sai para o jogo. Foi travada. O Stein Cascavel vai conquistando a classificação. E aí, Lucas, vamos fechar na Júlia então? Ô, Lucas, mudando o voto. A craque caixa, Lucas. Com vocês. Você vai votar na Júlia? Vamos de Júlia, então. E eu vou votar na Camilinha. Eu vou votar na Camilinha. Ah, vou Camilinha. Vou deixar o B.O. pra vocês. Vou trocar meu voto. Eu vou desempatar, então. Eu vou desempatar e vou na Bocão Júlia, decide. Então. É, o Bocão já tinha indicado a Júlia, né? É, eu já tinha indicado a Júlia. É. Até pelo... E não saiu o gol! Rapaz, a bola explodiu na trave. Olha o lamento aí da Luana. Porque ela já tinha tentado um gol antes, né? Olha aí de novo. A bola beijou a trave no chute da Luana. 30 segundos. Júlia, então? Portanto, Júlia não jogou muito, mas fez um gol importantíssimo. Então a gente vai premiar a Júlia, goleira do Stein Cascavel, como a craque caixa da partida de hoje. Vai levar o troféu para casa. É aquilo, né? Às vezes a jogadora entra para ser decisiva e entrou para fazer um gol importante, o terceiro gol que abriu de novo, né, o caminho da classificação. O Stein Cascavel tá na grande decisão de amanhã. 10h30 da manhã, hora local, 11h30, hora de Brasília. Só esperando aí tocar o sino. E conquista a classificação. Grande jogo, hein? Que jogo foi esse? O Stein Cascavel abriu 2-0, tomou um empate em 2-2, o jogo vai para a prorrogação. E aí a Júlia entra do banco, faz um golaço quando tudo parecia estar se perdendo. O Femali era melhor no jogo. E aí depois confirma em 4-2
E a equipe do Paraná está na grande decisão, meu parceiro Otávio Bocão. E tem dedo aí do Márcio, hein? Sim. Tem dedo do Márcio, porque ele deve ter dado uma bronca que a gente não viu nesse intervalo, quando você toma dois gols. Tipo, vamos acelerar um pouquinho mais. E estrategicamente deu certo o posicionamento da Júlia, que já estava dando certo. Eu acho que o Éder até não tenha enxergado de uma forma que eu enxerguei. E eu acho que ele, o Márcio Coelho falou assim, gente, elas não estão saindo lá de trás, até pelo cansaço, para dar o bote. Porque era muito mais fácil você entrar na linha do chute da Júlia e ela botar essa bola no fundo, que não tem ângulo para chutar, do que deixar a Júlia chutar. Tava desenhando esse gol. E ela pega, faz um belíssimo gol, espetacular. Os dois treinadores estão de parabéns. O Éder também com o seu grande trabalho dessa equipe, que sentiu muita falta da Rafa e também da Pelé, que acabou sendo, de uma certa forma, ruim pro seu time. Lucas Mendonça, já tá com a Júlia por aí, Lucas? Tô aqui com a Júlia, goleiraça da equipe da Stein. Ó, foi até difícil pra gente votar na personagem, até porque foram várias personagens durante o desenho do jogo, mas o que ficou desenhado, que o Bocão falou, ó, estão deixando chegar. O pessoal do chat falou, ó, coloca a Júlia que ela chuta bem. Você já tinha tentado algumas vezes, até que foi feliz no gol. E a gente acabou elegendo até você por conta da situação, né? O jogo estava mais difícil naquele momento, o empate em 2x2. Queria que você falasse um pouquinho sobre isso, ser essa peça de entrar em alguns momentos também ser decisiva. Boa noite. Boa noite a todos aí na transmissão. Tô muito feliz por poder contribuir com o grupo, né? Mesmo tendo poucos minutos, poder contribuir nessa minha habilidade um pouco maior ali com a finalização. Mas eu acredito muito que o jogo ele não foi de uma pessoa só, né? Eu acho que teve várias personagens ali e isso diz muito sobre o nosso elenco, sobre o nosso grupo, que a gente não consegue dizer, ah, fulano, Beltrano é destaque na equipe do Stein. Não, é o coletivo. Então, mesmo quem está no banco, mesmo quem entra pouco, todo mundo tem sua parte de contribuição e sua responsabilidade. Então, isso define a nossa equipe. É muito bacana esse comentário que você está fazendo. A gente estava até comentando sobre isso, né? Vocês com a FEMALE têm fazendo vários embates em competições grandes, competições nacionais, vários jogos decisivos. Tem sido um confronto bem disputado, bem equilibrado. E hoje, mais uma vez, a FEMALE valorizando o resultado de vocês. Porque 2x0, foi buscar o empate, 2x2. Mostra, você tem noção, acho que as jogadoras devem ter noção, que o Stein é o time a ser batido, né? Todo mundo quer tentar tirar a Stein de lá, mas mais uma vez foi na superação, né? Sim, eu acredito que como a gente ganhou esse título no ano passado, com certeza as equipes têm uma gana maior de entrar contra a gente, mas a FEMALE é uma equipe muito tradicional, valoriza muito a nossa vitória de hoje, a nossa classificação para a final, merece todo o nosso respeito, até por estar com duas atletas, uma suspensa, outra lesionada, então fizeram um belo espetáculo também, valorizou muito a nossa classificação. E agora descansar, que vem quem vier, a final com certeza vai ser complicado. Com certeza, é pouco tempo de descanso, acho que, mas dá pra gente respirar um pouco, tentar estudar do adversário que passar ali na próxima semi. E bora pra peleia amanhã. Pra finalizar, como que é voltar a Campo Grande? Vocês têm sido felizes aqui, né? Campeão da Taça Brasil 2022, campeão da Copa Mundo. E agora, será que a Supercopa vem de novo? A gente tá trabalhou muito, fez a pré-temporada visando essa competição. Então, aqui em Campo Grande a gente se sente um pouco em casa também. Eu acho que isso nos dá um ar mais de tranquilidade quando a gente entra em quadra. Quero aproveitar e mandar os parabéns para a Ana Lustosa, nossa Juvena, que está de parabéns de aniversário hoje. Então, desejar essa vitória para você, Ana, e também mandar um abraço para a minha família. Tá certo, então. Parabéns pelo prêmio e boa sorte amanhã. Obrigada. Tá aí, então, Breno e Bocão passou por aqui. A goleiraça Júlia decisiva com o terceiro gol. É com vocês aí. Valeu, Lucas, e valeu. Aquele gol da Júlia valeu para ela o troféu de craque caixa. Bom, galera, olha só. Pra quem tá na live do YouTube da CBFS TV, é só o tempo de trocar de live, tá? Porque vem aí a outra semifinal, quem será a adversária do Stein Cascavel. Ou a SERC, o CDB, ou o Taboão Magnus. Pra você que tá no nosso futebol, na televisão, tá de patrão. Só o intervalo e a gente volta na sequência, tá? Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol, jogando junto na Supercopa Caixa!
A Caixa está sempre de olho nas necessidades do agro e, por isso, vai participar de diversas feiras em 2024, espalhadas por todas as regiões do Brasil. São linhas de crédito para custeio de despesas da produção, como os gastos com insumos e defensivos agrícolas, crédito para compra de máquinas e equipamentos e muito mais. Acompanhe nossas publicações e veja as feiras que contarão com a participação da Caixa. Caixa é por você, é por todo o Brasil. Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Uma marca brasileira. Uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro.